quando eu entrar. Agora já pode, já entrei. A pessoa copia o link, vai no compartilhar, copiar link. Onde que é que eu entro aqui? Aqueles Prado Artesanatos. Silvana Lima, boa tarde. Compartilhar. Copiar link. Chancira, boa tarde. Chegou no comecinho hoje. Salete Maria, boa tarde. E aí eu vou. Lá no WhatsApp. Maria da Conceição, boa tarde. Chegando cedo as meninas. Cris Carvalho, boa tarde. Admilde, boa tarde, Ademilde. Sejam todas bem-vindas. Vou falar a respeito do concurso Parceiros do Coração. Márcia Sade, boa tarde, linda. Márcia Jaqueline, boa tarde, linda. Ana Nunes. Ai, sério, tá frio? Aqui também refrescou. Tô até de blusa de manga, mas remanguei. Laila, boa tarde. Sigrid, boa tarde. Vera Lucchesi, boa tarde. Nazaré, boa tarde. Tá frio aí, Nazaré, em Portugal? Ah, já compartilhou, Márcia Jaqueline. Boa tarde. Obrigado, quer dizer. Tô bem, Jancira. Graças a Deus o baque é mais forte nos dias, né? Já estamos recuperados, já tô dando aula desde ontem. Aliás, olha a peça que eu fiz na aula ontem. Postei hoje as fotos. Boa tarde, Thalita. Sejam bem-vindas. Isso, gente, vamos compartilhando. Para poder chamar o pessoal. Brízida, boa noite. Ah, é, Portugal já é boa noite, né, Brízida? É verdade, dei boa tarde para Nazaré, mas já é boa noite. Sejam bem-vindas, beijinhos para Portugal. Jo Nogueira, boa noite, boa tarde, eu me confundo que aqui é dia claro ainda. Priscila, eu vi que entrou, conheço a fotinho, só aparece a fotinho da Priscila, não tem de mais ninguém ali. Ficou linda, né, Demilde? Eu também gostei. Maria Helena Nishi, boa tarde. Patrícia Ottoni, boa tarde. Gente, vou falar aqui da premiação. Denise Soares, boa tarde. Rosana Pinheiro, boa tarde. Tereza Araújo, boa tarde. Sejam todas bem-vindas. Elisandra Cristina, boa tarde. A paz. Maria de Fátima, boa tarde. Leonor, boa tarde. Sejam todas bem-vindas. Olha, nós temos o concurso Parceiros do Coração. Mércia, beijos no seu coração, Mércia linda. Priscila Pereira, Priscila Pereira, boa tarde. Enira Enira, Pinto, boa tarde. Wanda Fricão. Wanda, boa tarde. O concurso Parceiros do Coração é para ser feito um porta-pincel usando o produto de três parceiros meus. Aí tem que me mandar a foto, né, e o comprovante da compra com os três parceiros. E tem que usar material no porta-pincel, pode ser reciclado, pode ser do que for. Eu prorroguei, acabaria agora 24 de maio, eu prorroguei até 24 de julho. Obrigado pelos coraçõezinhos, gente. Serão premiados os três primeiros lugares na categoria criatividade e os três primeiros lugares na categoria luxo, tá? Lucy Kramer, Yossi Klemer, boa tarde. Laila, Laila, boa tarde. Raquel Solange Silva, Fiori, Solange Fiore, boa Neide tarde. Silvestre, Leide Silvestre, boa Leda tarde. Frossardi, Leda, boa tarde. Kelly Mourão. Kelly Mourão, boa tarde, minha linda. Amanhã é só live, né? Tá, minha parceira linda de flores, tá aí já, boa tarde. Valéria Luz, boa tarde. Sejam todas bem-vindas. Regina Maria. Edna Maria, boa tarde. Gente, se passou aqui, entrou bastante gente rápido, tá? Se passou alguém sem eu dar boa tarde, me perdoa. E meu boa tarde para todas vocês, sejam muito bem-vindas. Para quem não me conhece, eu sou Cris Prado. Vou falar dos meus parceiros. Francisco Rodrigo, boa noite, seja bem-vindo. Cibele Sandoval, que é minha parceira de recorte de MDF, essa frase aqui é da Cibele Sandoval, tem o telefone dela no, na descrição da live. Linda Rosa, Olinda Rosa, boa Sônia tarde. Regina, Sônia Regina, boa Simone tarde. Vicente, Simone Vicente, boa Beth tarde. Chaves, Beth Chaves, boa tarde. Irenilda. Irenilda, boa tarde. Obrigado, Raquel. Imagina, vocês que são.
Cida Freitas. Cida Freitas, boa tarde. É, a Shirley Bergamini, minha parceira de flores de tecido. A Tata Artes, que está aí presente na live. Silvana Pacheco. Silvana Pacheco, boa tarde, seja bem-vinda. Primeira vez do Rio Grande do Norte. Olha, beijo para o Rio Grande do Norte, que beleza. Seja muito bem-vinda, espero que você goste da live, tá? A Tata é minha parceira de flores de papel, recortes e borboletas. Ela tem promoção nas compras acima de R$ 140,00, tem frete grátis para São Paulo e desconto para as demais localidades. E quem for participar do concurso Parceiros do Coração, ela dá um brinde, tá? O Cantinho das Divas, minha parceira de flores Shape Chique e também de flor de EVA, com cupom CRISPRADO20, vocês têm 5% de desconto. Luciana de Araújo. Luciana Araújo, boa tarde. Valéria Lins. Valéria Lins, boa Soraya tarde. Campolini. Soraya, boa tarde. Ana Maria, boa tarde. A Nath Caroline, minha parceira de O Papel, papel de scrape e estêncil, tá? Nas compras acima de R$ 150,00 até 2 quilos, tem frete grátis para a maioria das regiões. Norte e Nordeste tem um desconto. Também tem que usar cupom CRISPRADO, tá? Para obter 5% de desconto. Isso, verdade, né, Mércia? É o Gaspar, meu parceiro de ferragens. Nós vamos usar pezinhos dele hoje. Nas compras acima de R$ 100,00 tem desconto de 12% nas ferragens. Também tem cupom CRISPRADO. As lixas grid, vocês têm que entrar lá, www.gridbrasil.com.br, na guia artesanatos. E na hora de finalizar a compra, coloca o cupom CRISPRADO, tá bom? Jane Marque, boa tarde, minha linda. Feliz em te ver aqui. Arielle Neves, minha parceira de arabescos e cantoneiras de biscuit. Acho que segunda-feira ela tá me mandando aí uma remessa. Tereza Camargo, boa tarde. Vânia Ramos, boa tarde. A Binha, que é minha parceira de guardanapos. Os guardanapos dela são maravilhosos. A Bruninha, minha parceira de tags, também vai estar chegando novidade. A Deia Mimos, minha parceira de papel de decoupage, vai estar vindo também. E a Aldre Herrera, minha parceira de MDF. Nas compras acima de R$ 120,00, o frete sai por R$ 32,90 para a maioria das regiões do Brasil. Então, super compensa, tá, gente? Bom, vamos começar a trabalhar, né? Já tem 61 pessoas na sala. Boa tarde, Luzia Molina. Seja bem-vinda. Nós teremos hoje o sorteio de uma vaga na comunidade de investidores em artesanato, tá? Que são, esse mês serão 6 aulas. Serão 4 aulas minhas, uma aula da Cibele Salles e uma aula de mosaico que ainda vai acontecer, tá bom? Então compartilhem no modo público, não adianta compartilhar para si mesmo ou só para os amigos. Tem que ser no modo público, porque na hora que eu sorteio eu vou lá para ver quem compartilhou. E eu só vou ver se tiver no modo público, tá bom? Então sorteiem no modo, compartilhem no modo público e estejam presentes no final da live. Regina Mota, boa tarde. Eliana, opa, virei a câmera, peraí. Fui tocar aqui e voltei. Eliana Pérez, boa tarde. Hérbia, boa tarde. Cleonice, boa tarde. Bom, vamos lá. Então, hoje nós vamos fazer uma peça masculina. Porque na live da semana passada, que eu fiz uma placa de cantinho do churrasco, me pediram para que eu fizesse uma live masculina, né? Liane Haas, boa tarde. Sara, boa tarde, linda. Isso, compartilhe. Daniela Medeia, boa tarde. Cida Simas, boa tarde. Compartilhem em modo público e estejam no final da live para concorrer a uma vaga na comunidade de investidores em artesanato. Martinha, boa tarde. Marisa Rangel, boa tarde. Vitória Espírito Santo, beijos para o Espírito Santo. Vamos compartilhar em modo público para concorrer ao sorteio, tá bom? Samira, boa tarde. Eu vou abaixar e o Marco vai me passando as falas de vocês, as dúvidas, tá bom? Nós vamos fazer, então, uma caixa... Love Art. Mônica, boa tarde. É do Love Art, é a Mônica. Vamos fazer uma caixa de documentos, tá? O que eu fiz? Martinha Guimarães. Pra cima eu fui. Martinha Guimarães, boa tarde. Eu passei já, eu selei a caixa, tá? Com uma demão de PVA. E passei por fora, bem passadinho branco. Na parte de cima e na parte de baixo eu passei o tom areia,
Por que o tom areia? Porque nós vamos usar um papel de scrap da minha parceira Nath Caroline. Ah, vamos compartilhar. Hoje eu quero acima de 150 pessoas fazer esse sorteio, hein, gente? Cleonice então, Goulart. Vamos compartilhar com gosto. Cleonice Goulart, boa tarde. Fernanda Erizan. Fernanda Erizan, boa tarde. Júlia Daniela. Júlia Daniela, boa tarde. Que bom te ver. Olha, nós vamos usar este papel aqui da Nath Caroline, tá? Deixa eu apagar um pouco a luz para ver se fica mais fácil de vocês visualizarem. Olha, esse papel aqui, deixa eu pegar a referência dele para vocês. Opa! É o USD, vou passar para o Marco digitar. Vou pegar um dele inteiro, porque eu tinha dois, ó. Tá? É esse papel aqui, que é o USD 889. Olha a parte de trás dele. Dava para usar para caixa masculina, tanto a parte de trás quanto a parte da frente. Mas vocês sabem que eu gosto de cores. Ildete, boa tarde. Silvana Alves, boa tarde. Margarete Pereira, Samira Petuba, boa tarde. Samira, não consegui ficar na sua live. Essa semana foi muito atropelado, mas eu assisti depois, viu? Amei o trabalho. Ficou lindo aquele vidro. Etienne, boa tarde. É, vai passar dos 150, já tá em 92, olha só. Né? Nazaré Rufino, boa tarde. Olha só, então baseado nesse papel, olha lá, 96, a partir de 150 temos o sorteio. Aline de Fátima, Salete, boa tarde. História. Salete, boa tarde. Tatiane Duarte, boa tarde. Olha só, baseado nesse papel é que eu tirei o tom de areia e o tom de azul com os quais nós vamos trabalhar hoje, tá bom? De acordo com esse papel. Então é o SD 889. A Nath Caroline tem. O Marco disse que já digitou aí pra vocês, tá bom? Bom, então vamos lá. O que nós vamos fazer? Nós vamos fazer quatro técnicas hoje que eu bem me lembre. Nós vamos fazer um aquarelado, vamos fazer um rag, que é aquele trapinho que a gente vai rodando na peça, amassado. Martinha, gostou, Martinha? Muito lindo, né? É, compartilha em modo público, Martinha. Eu tô vendo que o seu nome não tá com compartilhador em cima. Olha lá, 100 pessoas, falta só 50 pra gente ter o sorteio. Josilene, boa tarde. É, nós vamos ter decoupagem de guardanapo, decoupagem de scrap, vamos ter o rag, vamos ter o aquarelado e vamos ter também emboss, tá? Então vai ser uma live bem rica em técnicas, tá? Vou abaixar pra gente começar a trabalhar então. Ah, vai ter stencil, vai ter bastante coisa. Vão compartilhando em modo público, deixa eu só orientar, empresta o celular, amor. Gente, para quem não tá sabendo compartilhar em modo público, porque para concorrer ao sorteio tem que ter compartilhado em modo público, acima de 150 pessoas na sala, eu vou fazer o sorteio de uma vaga na comunidade de investidores. Serão 6 aulas, 4 minhas e mais 2 de outras meninas, tá bom? Entre elas, mosaico. Marilza, boa tarde. Angel, que bom que você veio, minha flor. Boa tarde. Flávia, boa tarde. Maria Maran, boa tarde. Mara Maran, boa tarde. Clarice Nai, boa tarde. Ana Valbono, boa tarde. Olha lá, como que se compartilha? Tirei do lugar, né? Tirei que eu nem vi. Detalhe. Deixa eu achar onde que eu tô aqui. Aqui, Facebook. Então, olha lá, como que faz pra compartilhar em modo público? Tem que ser em modo público pra eu visualizar depois, ó. Compartilhar. Quando toca em compartilhar, aparece essa tela. Aí vai no segundo botãozinho, que é escrever a publicação. Desculpa. Depois que você toca em escrever publicação, não precisa escrever nada. Aqui vocês vão olhar o que está escrito. Se não tiver escrito público, toca para ele abrir a telinha. Aí você vai em público e depois publicar. Bem facinho, tá, pessoal? Márcia Verti, Rosa Faramilo, boa tarde. Nívia. Ana Valbona, boa tarde. É, Nívia, cumprimentei. Ana Lúcia Costa, boa tarde. Luiz Cócia, boa tarde. Tá de página nova. Vamos lá, gente. Tem que passar de 150 pessoas na sala. Bom, o que nós vamos fazer primeiramente? Vamos fazer primeiro um aquarelado. Ué, só tá marcando 14 aqui. Sai e entra de novo. Atualiza, amor. Ó, vamos fazer primeiro um aquarelado, porque é assim, ó. Eu vou colar esse papel de scrap, no qual eu baseei para tirar as cores, né? Que nós já passamos a referência. Vou colar aqui. Vai ficar um pedaço aqui faltando. Então, nesse pedaço, eu tenho que fazer o meu aquarelado. Não
Ana Lúcia Costa, tá dando boa tarde. Ana Lúcia Costa, boa tarde. Deixa eu achar meu lápis, que ele fica aqui no meio dos pincéis. Deixa eu até ficar em pé, senão não vou achar. Cleide Aparecida. Cleide Aparecida, boa tarde. Vamos compartilhando em modo público para passar de 150 pessoas e ter sorteio de uma vaga na comunidade de investidores. Eli Bonifácio. Eli Bonifácio, boa tarde, minha linda. Olha, Eli já recebeu as coisas, Eli? Olha só, vou fazer um risco aqui para eu saber até onde eu preciso fazer o meu aquarelado, tá? Não vou colar ainda o papel, não. Então, nessa parte aqui, eu não preciso do aquarelado porque eu vou colar o scrap. Mas eu preciso nas laterais e eu preciso nesse pedacinho do aquarelado. Aqui dentro, também nós vamos fazer aquarelado, tá bom? Na tampa. E nas laterais da parte de baixo. E depois o rag na parte de baixo da caixa, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Deixa eu tirar essas stencils que nós vamos usar daqui a pouco, daqui de perto, que senão fica muita coisa junta. Tereza Cristina. Tereza Cristina, boa tarde, seja bem-vinda. Vamos compartilhando em modo público para ter sorteio a partir de 150 pessoas na sala. Luciana Ladelka. Luciana Ladelka, boa tarde. Deixa eu pegar um pincelzinho aqui macio para a gente fazer o nosso aquarelado. Hoje o aquarelado vai ter as cores azul hortênsia e areia, tá? Que são os dois tons que nós temos no papel de scrap. Clara Mota de Portugal. Clara Mota de Portugal, primeira vez com a gente, Clara? Muito bem-vinda, beijos para Portugal. A Brisa tá aí presente, a Nazaré, que também são de Portugal. Luciene, boa tarde. Olha lá, então eu vou pegar esse meu pincel que é bem macio, ele é da cor Fix, tá? Olha, extremamente macio, ele parece uma faca, mas pode ser qualquer pincel macio. Já recebeu a Eli, tá falando. Ah, Eli já, né? Acho que foi ela que entrou em contato. Você mandei recebeu... mensagem. Ah, isso mesmo. Você, a Rochelane e a Patrícia Fuxida receberam. Fiquei muito feliz. Então, eu vou colocar minha água aqui do lado, né? Molho o meu pincel na água, tá? E venho na parte onde eu vou fazer o meu aquarelado. Norma Silva. Norma Silva, boa tarde. Vamos compartilhando em modo público para concorrer ao sorteio de uma vaga na comunidade... Vou entrar um pouquinho aqui, ó, que é melhor entrar um pouquinho do que deixar sem fazer, né? Molhei, agora o pincel na água de novo, venho na tinta, ó, nós já fizemos isso numa live que foi uma caixa de documentos mesmo, só que a de hoje não vai ser toda com aquarelado, né? Gisele Carla. Gisele Carla, boa tarde, seja bem-vinda. Hoje nós vamos estar fazendo o rag na parte de baixo. É uma caixa de documentos, isso, só que ela não tem elástico, ela é tipo caixa de sapato, tampa de sapato. Vai ficar bem show, bastante, é uma caixa masculina, tá, gente? Que me pediram na live passada que eu fizesse uma peça masculina. Então, eu vou fazer essa caixa de documentos. Ó, já vou fazendo aqui do lado, tá? Vou fazendo com cores suaves, lembrando que é uma caixa masculina, nós não queremos nada muito vivo. Tinta bem aguada, ó, molha lá e vem, ó, tá escorrendo aqui, tá? Aí vem na outra cor, vai misturando. Lembrando que eu tenho que fazer toda a lateral, né? Então, deixa eu mudar o jeito aqui pra vocês enxergarem bem, aí. Aqui nós vamos fazer só a lateral, podemos vir até nessa dobra arredondada da caixa. Molho lá o pincel, vou na tinta e vamos lá. Vou pegar outra sem molhar, porque já tem bastante água aqui, tá? Então, é melhor que ele venha um pouquinho e pegue aqui em cima, do que ficar uma parte sem ser feito o aquarelado, tá, gente? É, Ara Nunes. Ara Nunes, boa tarde. Ercileide. Ercileide, boa tarde. Tem Margarida várias... Inácio. Margarida Inácio, boa tarde. Tem várias meninas aí da comunidade de investidores em artesanato. No final da live teremos um sorteio, se passar de 150 pessoas na sala, uma vaga na comunidade. Cris, mas para aquarelado só dá com esse pincel? Não, não. Vou pegar um outro pincel, porque da outra vez eu fiz com esse também, né? Rosana Pinheiro. Vou pegar um outro pincel, peraí. Vamos pegar um pincel macio aqui. André Elias, boa tarde.
Andréia Elias, boa tarde, Andréia. Ó, Vanessa peguei. Rodrigues. Vanessa, boa tarde. Ó, peguei isso daqui, tá? Sandra Lansky. Que ele é de Sandra Lansky, boa tarde, minha linda. Que ele é de pelo de pônei. Também é macio. Vou molhá-lo, porque ele tava seco. E vou fazer deste lado agora o aquarelado, ó. Tá? Pra vocês verem que não é só com aquele pincel que eu tava com ele. Eu gosto de usá-lo porque ele é bem longo, né? Bem macio. Mas pode ser feito com qualquer pincel macio, o aquarelado. Tá? Parece que cheirou gás. Não me acostumo, né? Olha só. Passando de 150 pessoas, uma vaga. Tem que compartilhar em modo público e estar presente na sala. Vamos chamando as amigas aí pra gente passar dos 150. Jaqueline, olha lá. Jaqueline Bianco. 104. Jaqueline Bianco, boa tarde. Márcia Mendonça. Márcia Mendonça, boa tarde. Ó, agora esse é o último lado, aí nós vamos para a lateral de dentro e para a parte de dentro desta tampa. Tá escorrendo, escorrendo. Aham, é bem aguado, né? Maria Mello. Maria Mello, boa tarde. Maria Mello já está em casa, graças a Deus, né, Maria Mello? Foram dias de luta aí. Pegar mais água. O segredo é estar bem aguado, tá? E aí vai entrando uma cor na outra, não vai deixando só separado a cor, senão fica feio. Ó, terminando aqui. Tá, então qualquer pincel macio serve, gente. Não precisa ser só aquele da cor fixa que eu gosto de usar. Aí, ó, fica a mesma coisa com esse daqui. Linda Rejane. Linda Rejane, boa tarde. Ivete, senhora. Ivete, boa tarde. Então, já fizemos aqui. Vou dar uma secadinha aqui em cima pra gente já fazer a parte de dentro da tampa. Só secar um pouquinho. Vocês viram que a cor ficou bem fraquinha. E nos tons que nós temos no papel discreto. Vamos compartilhando. Meninas, caiu de novo, hein? Tá em 90. Tem que passar de 150 hoje pra fazermos o sorteio. Nós vamos ter mais de 6 técnicas hoje nessa live. Então vamos aproveitar para chamar as amigas. Os movimentos têm que ser circulares? Isso, movimentos circulares. Logicamente, na lateral da caixa, como é bem pequenininha, bem estreita, fica mais difícil fazer circular, né? Mas nas áreas grandes, agora dá para vocês verem bem. Deixa eu secar aqui, porque pingou bastante aqui. O que, que foi, meu amor? Kelly, meu amor. Kelly tá fazendo gracinha? Essa Kelly é danada. Bom, agora aqui vou fazer a mesma coisa. O aquarelado aqui dentro, que depois a gente vai colocar um estêncil, tá? Então, vou pegar a água, vou vir dar uma molhada, tá? Maria Mello tá perguntando o que você fez, Cris. Por enquanto, eu fiz um aquarelado, mas nós vamos fazer rag, nós vamos fazer estêncil, nós vamos trabalhar com emboss, nós vamos fazer decoupagem de scrape e de guardanapo. Rosa Porto. Rosa Porto, boa tarde. Ó, por enquanto eu tô passando água aqui por dentro pra gente fazer o aquarelado nessa parte, tá? Qual o nome dessas cores? É azul hortênsia e areia, que eu tô usando porque combinam com o nosso papel. Ó, nas laterais também, tá, gente? Lua. Já tô subindo ali, ó. Lua Barbosa. Lua Barbosa, boa tarde, linda. Silvana Francoso. Silvana Francoso, boa tarde. Vamos compartilhando, chamando as amigas para passar de 150 pessoas e ter sorteio. Patrícia Fuxida. Patrícia Fuxida, seja bem-vinda. Ó, peguei. Aqui tá tudo com água já. Vocês viram que eu passei o pincel com água, sem tinta primeiro. E aí vamos nos movimentos circulares, ó. Eu tenho que ir ali também na lateral, porque eu também quero a lateral com aquarelado, tá? Ó, você pode passar em X, movimento circular, o que você tiver mais facilidade. Pegar mais água no pincel e vamos lá. Na parte de baixo nós vamos fazer o rag, vamos trabalhar com emboss, vamos trabalhar com scrape. Vamos trabalhar com guardanapo, bastante técnicas. Olha lá, 102, 104, tá subindo. Vamos lá, gente. Ajudem aí, chame a galera pra gente poder ter sorteio. Olha só. Ai, podia ser o carteiro trazendo
as coisas do meu novo parceiro, hein? Tô doida para anunciar minha nova parceria para vocês. Tem duas novas parcerias para eu anunciar. Uma, se Deus quiser, até a próxima live, que eu já consigo anunciar. Outra, vou ter que esperar um pouquinho mais para que venha com mais novidades. Ó, água, tá? Bastante água. Tem uma sujeirinha aqui, deixa eu tirar. E aí vamos colocar tinta. Ó, bem clarinho, lembrando que é uma caixa masculina que nós estamos fazendo para combinar com este papel de screpe. Quem chegou depois e não viu, olha, é para combinar com esse papel de screpe, que é o SD889, tá? Então nós estamos só fazendo agora aqui uns detalhes para depois a gente vir com o stencil aqui dentro. Nós vamos usar três stencils hoje. Estamos usando areia e azul hortênsia para fazer o aquarelado, tá? Ó, com esse pincel mais chato, eu prefiro fazer o X, melhor do que movimento circular, ó. Já com aquele outro pincel, aquele lá eu gosto mais do movimento circular. Ó, aqui já tá seco, vou trazer água para cá, ó. Não tem problema do pincel tá sujo, tá? Daisy Lopes, você cumprimentou? Não, não cumprimentei ninguém depois que você saiu, meu amor. Daisy Deise Lopes, Lopes, boa tarde. Rose Hernandes. Josilandes, boa Não, tarde. Rose. Rosilandes, boa Não, tarde. Rose Ah, Hernandes. Rose Hernandes, boa tarde, Rose. Loi Maria. Loi Maria, boa tarde. Marisa Marizarte. Marisa Marizarte, boa tarde, minha linda. Jandira Aparecida. Jandira Aparecida, boa tarde. Você e sua família cantam muito bem, hein, Marisa, Marizarte? Vi uma live de vocês, amei, que voz afinada. Aqui em casa só eu que sou desafinada. O resto da família tudo canta, tudo toca. Eu não tenho dom musical nenhum. Rosa Porto. Fala, Rosa Porto. Tudo bem, pastor? Aqui o Senhor Deus fez dois milagres hoje. Meu irmão estava um mês em coma, Ai, que bênção, acordou Rosa. ontem. E uma irmã que estava com suspeito hoje chegou ao teste, não está. É bênção Glória a Deus, bênção mesmo, viu, Rosa? pura. Mônica dos Anjos. Mônica dos Anjos, boa Maria tarde. José Silva. Maria José Silva, boa tarde. Vamos compartilhando em modo público, pessoal, para ter sorteio. Quando passar de 150 pessoas, já está em 111, olha lá. Aí vai ter sorteio de uma vaga na comunidade de investidores. Ó, vou agora dar uma retocada nas laterais, ó, tá? Pincel aguado e trocando de cor. Agora eu vou pegar aqui em cima, ó, essa parte, tá? Aqui para vocês verem. Vou pegar um pouquinho da água. Ó, tá até escorrendo água ali. Olha só. Agora eu vou pegar um pouco do areia. Nós estamos fazendo aquarelado só com duas cores. Da outra vez eu fiz com três cores, né? Hoje eu tô fazendo só com duas. Só com areia e com azul hortênsia. Aqui nas laterais não dá para circular muito, né? Porque a área é pequena. Então eu tô puxando só, misturando uma cor com a outra. Feito o aquarelado aqui, vamos pegar agora as laterais da parte de baixo e depois nós vamos fazer o rag. Aqui na parte de baixo, por fora vai ser o rag, tá? Aliás, a Jane Marque que tá aí orientando. Ela que me deu a ideia de fazer um couro, aí eu falei, não, vou fazer reggae. E então aqui dentro só, nós queremos só nas laterais, porque aqui embaixo vai ser um guardanapo, tá? Ana Lúcia Guiar. Ana Lúcia, Ana Lu, tudo bom, Ana Lu? Bom, vou deixar meu pincel ali, vou usar esse que eu amo, tá, gente? Vocês já viram que pode ser qualquer um. Agora é só as laterais, deixa eu passar água pro lado de cá. Deixa eu só me organizar. Vou pegar mais tinta aqui, que já saiu aqui a tinta que tava na tampa. Eu tô usando só a tampa. Luciana Henriques. Luciana Henriques, boa tarde. Cássia Bonato. Cássia Bonato, boa tarde. Ó, 110. Vamos chamar a Meire galera. Alves. Quem? Meire Alves. Meire Alves, boa tarde. Opa, não é aqui, é do lado. Secar ali. Mas a Porto está falando que amanhã vai estar na Luzia Molina, às 10 horas. Ah, de manhã? Aí eu vou estar dando aula, mas vou tentar entrar, viu, Rosa Porto? Que amanhã eu dou aula de tela o dia inteiro. Amanhã Kelly Mourão também tem live no Arte com Elas, né, Kelly? Às
14 horas, vamos prestigiar as meninas, quem puder, viu, gente? Podem colocar aí, gente, o horário de live de vocês, onde vai ser, quem faz live, tem várias meninas aí, né? Tem a Simone. Simone, eu tô meio perdida com seus horários de live, não tô dando conta de acompanhar. Se você puder colocar aí pra gente qual é a sua... Eu tô suando aqui. Coloca no fraquinho, girando. É que eu coloquei blusa de manga comprida. Tá, mas coloca girando daqui pra lá, porque senão... Tem que só tirar esse negócio daqui, senão vai voar tudo. Gente, se eu não cumprimentei alguém... Aí, legal. Me desculpem, é que entra, movimenta rápido, às vezes não dá tempo de cumprimentar, tá? Vocês estão conseguindo ver, olha? Tô fazendo só nas laterais, porque embaixo vai um guardanapo. Tudo masculino, hein, gente? Agora eu vou fazer aqui, ó. Molho com água, ó. Malu, chegou atrasada, hein, Malu? Antes você ficava na portinha, né? Agora não fica mais na portinha. Luciane Siqueira. Luciane Siqueira, boa tarde. Vânia Cabral. Vânia Cabral, olha lá, 117, pessoal. Vamos chamando as meninas para ter sorteio. A partir de 150 pessoas tem sorteio. De uma vaga na comunidade de investidores. Thelma Mello. Thelma Mello, boa tarde. Thelma já recebeu as coisas, Thelma? As meninas já estão recebendo, desde segunda, cada uma recebeu num dia. Esse azul hortência é da Acrilex? Sim, o azul hortência e o areia também, são da Acrilex. Tá, ó, movimento circular. É, tem que compartilhar em modo público e tem que estar presente na hora do sorteio, tá? Que vai ter se passar de 150 pessoas, olha lá. Sirlene, feito aqui. Sirlene Aparecida. Sirlene Aparecida, boa tarde. Se alguém tiver dificuldade, não souber compartilhar em modo público, fala que a gente ensina, tá bom? Aqui já foi. Jean, já cumprimentei. Malu tá querendo saber o que você tá falando. Malu, por enquanto eu tô fazendo um aquarelado nessa parte interna, nas laterais. Vai ser aquarelado aqui nas laterais, na parte de fora vai ser reggae. Já fizemos aquarelado na tampa, aí vamos trabalhar com emboss, vamos trabalhar com stencil, vamos trabalhar... com scrap, com guardanapo, bastante coisa. Marisa Marizar tá dizendo que vai fazer hoje às 22 horas. Aí, Corujão. Gente, às 22 horas, live da Marisa Marizar, Corujão hoje, vamos prestigiar, hein? Vão falando aí, meninas, quem tem live, quando é que o Marco vai passando. Eu não tô vendo, mas falando, tá? Ó, agora vou um pouquinho de areia, né? A gente vai intercalando, ó. Falta só esse lado, aí nós já vamos começar a fazer outro trabalho. Deixa eu passar água primeiro. Tem várias formas de fazer aquarelado, viu? Queria saber só da resposta sobre o pincel, que já fiz a pergunta. Eu respondi, meu amor. Aí a pergunta já... Do pincel, eu falei que não precisa ser esse, e aí eu até comecei... um pouco com o outro e voltei pra esse porque eu gosto, mas eu já tava fazendo com de pelo de pônei. Nazaré Rufino, tá falando. Nazaré Rufino? É. Entendeu, Nazaré? Não precisa ser esse pincel, eu faço porque eu gosto. Você viu que eu peguei um de pelo de pônei e fiz com de pelo de pônei. Aí agora que eu voltei pra esse porque vai mais rápido aqui, né? Que é nessa parte aqui que é... A lateral é grande. Luciano Henrique, que técnico você está fazendo? Aquarelado. Luciano Henrique, tá? Tá. Aqui é o aquarelado, mas já terminamos, já fizemos os quatro lados interiores da caixa, tá? Vou pegar a tampa, enquanto seca essa parte aqui, a gente pega a tampa que já tá feito. Cibele Salles, Cibele Salles, boa tarde, linda. Deixa eu fechar minhas tintas. Francisco Rodrigues, dia 19, vou fazer a primeira live na Fazendo Arte com Luzia Moreira. Olha que beleza, gente. Vamos prestigiar. Dia 19. Fala, Francisco. Francisco Rodrigues, na... Rodrigo, na Arte com a Luzia Molina. Dia 19, que horas? Não tem. Só dia 19. Bom. Maria Barcelo.
Maria Barcelos, boa tarde. Vamos lá, gente, tá caindo, tá em 105, tem que passar de 150 para ter o sorteio. Cris Carvalho, esse pincel é o chanfrado? Não, esse pincel que eu tava olhando, usando, ele é da Corfix, eu acho que nem se vende mais, olha. Ele é um pincel tipo faca, sabe? Só que ele é super macio, bem molinho. Mas pode ser feito aquarelado com qualquer pincel macio, gente. Vamos lá. Bom, aqui dentro eu vou colocar essa frase aqui, ó. Casa protegida e abençoada por Deus, tá? Eu esqueci foi de tirar esse grampo aqui. Empresta a tampa da caneta, amor. Antônia Basso, boa tarde. Antônia, boa tarde. Deixa eu tirar aqui. Aí depois a gente faz o scrap por fora e tem mais stencil e emboss por fora na tampa, tá? Lembrando que é uma caixa masculina. Sônia Araújo, boa noite. Sônia Araújo, boa noite. Seja bem-vinda. Vamos lá, gente, chamando as amigas, os amigos, para passar de 150 pessoas e ter o sorteio de uma vaga na comunidade de investidores. Lembrando que o sorteio tem que ser em modo público, que senão na hora que eu procurar eu não vejo. Oh, mas esses grampinhos. Maria José Silva, quais as cores? Eu usei areia e usei azul hortênsia para fazer o aquarelado. Por quê? Porque eu vou usar este papel aqui, olha. Esse scrap lindo da Nath Caroline, tá vendo? E as cores que tem nele predominam o azul e o areia. Tem um tiquinho de vermelho escuro, mas é bem pouco. Então, de acordo com as cores do scrap, é que eu determinei as cores para fazer o aquarelado, tá? Deixa eu ver se não tá de ponta cabeça. Estava. Lidijane Barbosa, boa tarde. Lidijane, boa tarde, boa noite. Ó, aqui. Ih, já sujou aqui. Alguma coisa, deixa eu trocar de óculos aqui. Como diz a Sandra, eu tenho três óculos. Um pra perto, um pra longe, o outro pra procurar os demais. É que você caiu uma sujeirinha aqui, ó. Aparecido Fernandes. Aparecido Fernandes, boa tarde. Não tá saindo, depois a gente dá um jeito ali. Ó, então aqui vai estar o scrap. Então, aqui é que eu vou fazer. Binha guardanapos. Binha, olha aí, a minha parceira de guardanapos tá aí presente. Binha, olha o guardanapo que eu vou usar hoje seu, maravilhoso, porque eu tô fazendo uma caixa masculina, gente, olha. Esse guardanapo lindo é da Binha, que tá aí presente, viu? Às 10 horas, que é a live do Rodrigo. Francisco Rodrigo. A live do Francisco Rodrigo é às 10 horas. Dia 19. No Artes com Luzia Molina, dia 19. Raquel Andriolo, boa noite. Raquel Andriolo, boa noite. Vamos chamando o pessoal. Ó, eu hidrato meu pincel pituar assim, ó. Pingo aqui a água, venho com ele e movimento aqui, ó. Eu hidrato assim. Obrigado pelos corações. Ana Paula Rochette, boa noite. Ana Paula Rochette, boa noite. Isilda Rocha. Isilda Rocha, boa noite. A frase eu vou fazer com um azul hortênsia, só que eu não quero que fique clarinho, porque o fundo já está clarinho. Então eu vou fazer batendo para ficar mais chapado, tá? Esse stencil é o Opa 2716. Ó, sujei, gasto ali, gente, stencil sempre menos é mais, tem que ser pouca tinta para não vazar. Vamos lá, pessoal, tá em 109, tem que chegar a 150 pra gente ter sorteio. Deixa eu ver se tá bem centralizado, vamos lá. Batidinha, porque eu quero que seja chapada a cor, tá? Ai, mas eu quero mais forte, vou colocar mais tinta. Não, se você quer mais forte, você não coloca mais tinta. Você faz todo ele e depois faz uma segunda demão, tá? Quando quer mais forte, não adianta vir com muita tinta. Porque senão vaza tudinho o stencil. Vamos chamar o pessoal, vamos compartilhar em modo público para passar de 150 pessoas e ter sorteio. É uma vaga na comunidade, serão 6 aulas, viu? 4 minhas, uma da Cibele Salles, que tá aí presente na sala com uma caixa linda... E uma outra de mosaico. Isabel Cristina, boa noite. Isabel Cristina, boa noite. Sejam todos bem-vindos, tá? Vão compartilhando aí em modo público para que possa ter o sorteio. Vocês ganharão 6 aulas, gente, do 7º mês da comunidade de investidores em artesanato. Super vale a pena. Tá? Estêncil, pouquinha tinta. Depois a gente vem e faz uma segunda demão pra ficar mais forte.
Eu estou usando o pincel com batidinhas, porque eu quero que fique mais escuro, uma pintura mais chapada. Se eu quisesse efeito, eu tinha que fazer com movimentos circulares. Marli Schneider, boa noite. Marli Schneider, boa noite. Asta Bastos. Asta Bastos, boa noite. Olha lá, 112, 116, tá subindo. Vamos chegar no 150, galera. Pra ter sorteio. Ó, eu sempre tiro excesso lá no isopor. Pode ser num papel toalha, que pode deixar do lado. Patrícia Inai. Patrícia Inai, boa noite. Ruthzine, boa noite. Ruthzine, boa noite. Seja bem-vinda. 110, tá caindo, galera. Temos que fazer passar dos 150. Olha, então eu tô fazendo aqui um stencil, opa 2716, que é da Nath Caroline, tá? Minha parceira de guardanapos. Bati todinho ele, agora eu vou começar de novo vindo lá de cima, porque eu quero que ele fique um pouco mais escuro, tá? A Norma Silva tá pedindo pra você mandar beijo pra sobrinha dela, Gabriele, que faz aniversário hoje. Gabriele, sobrinha da Norma Silva? Beijos, meu amor, parabéns pra você, parabéns, viu? Muitas felicidades, Gabriele. Nilva Silva, boa noite. Nilva Silva, boa noite, seja bem-vinda. Vamos compartilhando em modo público para termos sorteio. Quando passar de 150 pessoas, no final da live vai ter um sorteio. São 6 aulas da comunidade de investidores em artesanato. Ó, agora eu vim com a segunda demão batendo para que fique mais forte, tá? Nunca vai com bastante tinta porque quer mais forte. Se não, vaza mesmo o extenso e não fica bonito. Ah, Norma Silva agradeceu, disse que a Gabriela amou. Ai, que linda! Ela tá aí junto com você vendo a live, né? Que legal! Ó, aos pouquinhos eu vou pegando mais tinta. E aí, conforme eu vou batendo mais, vai ficando mais escuro, vai ficando mais definido o stencil. Nunca vou com muita tinta. Patrícia Gonçalves, boa noite. Boa noite, Patrícia Gonçalves. Seja bem-vinda. Heloísa Helena. Heloísa Helena, seja bem-vinda. Eliane Rosado, boa noite. Boa noite, Eliane Rosado. 107, galera. Vamos compartilhar e chamar os amigos. Chama o pessoal dos grupos de WhatsApp. Copia o link, vai lá no WhatsApp e cola. Leda Cristina. Leda Cristina, boa noite. Estamos terminando. Falta o U e o S. Pra gente já ir para outro detalhe. Lembrando que nós estamos fazendo uma caixa masculina. Então não podemos enfeitar muito, né? Ó, esse é o stencil Opa 2716. Olha só, vou mostrar como que ficou pra vocês. Deixa eu fechar minha tinta primeiro pra não fazer bagunça, tá bom? Olha lá, deixa eu colocar em pé. Elizabeth boa Fernandes. Tarde, boa noite. Elizabeth Fernandes, seja bem-vinda. Quem não me conhece, eu sou Cris Prado. Faço live toda sexta às 17h30. Então, olha só, nós fizemos um aquareladinho com areia e azul hortênsia e batemos o estêncil com azul hortênsia. Casa protegida e abençoada por Deus. Agora, Deia Mimos. Deia Mimos, minha parceira de papel de decoupagem, boa tarde, seja bem-vinda. É, não lembro quem foi, que agora de cabeça não me lembro, quem que foi na aula passada pediu para que eu fizesse caixa masculina. Então, por isso, seguindo a pedidos é que eu estou fazendo, tá? Bom, agora nós vamos fazer a decoupagem do papel de scrap, que foi o que nos inspirou a usar cores areia e azul hortênsia. Depois a gente tem que dar um jeitinho para sumir essa sujeirinha que colou aqui. Tá? Então vou pegar a cola de scrap, pode ser cola com as cores de rótulo azul, não tem problema. Vou pegar um pincel firme para esparramar a cola. Eu já delimitei a área, né? Um risquinho ali, não sei se vocês estão vendo. E vou derrubar a cola aqui.
Ixi, Nazaré Rufino, cadê minha resposta, senhora Crispada? Nazaré Rufino, por algum motivo você não está me ouvindo, meu coração. É, eu não só respondi, como mostrei para o pincel. Eu usei um pincel desse daqui, ó. Um Condor 486, ó, que é um pincel de pelo de pônei. Eu fiz com esse. Pode ser qualquer pincel macio, Nazaré. Tá? Eu acho que nas 2 horas que eu respondi, algum barulho deve ter feito aí, você não ouviu. Respondi, essa é a terceira vez, tá bom? Pode fazer mais perguntas se tiver, fica sossegada. Tô aqui pra ajudar e pra tirar as dúvidas, né? Não é você ficar com dúvida. Tô esparramando a cola pra colar o scrap, tá? Deixa eu ficar em pé porque eu vejo melhor aonde que tá pegando a cola e aonde não tá. Eu deixei o avental aqui do meu lado e esqueci de colocar o avental. Cris Carvalho disse que depois é o ponto mesmo, quando você puder fazer a aula. Ah, sim, isso mesmo. Tinha 2 pedidos, o pontilismo e a caixa masculina, isso mesmo. Vera Ferreira, boa noite. Boa noite, Vera Ferreira. Vocês também terão um dia, no meu horário de live, uma aula de mosaico. Eu penso sempre em vocês. Quero trazer novidade. Terminando, a caixa é grande, tô aqui esparramando ainda, gente. É importante que não fique muita cola e nem que fique pouca cola. Tem que ficar na quantidade certa, esparramado por toda a área, para que cole bem, para que não fique ar embaixo do papel de scrap, tá? Que não fique com bolha. Tô indo meio rápido, tô tentando, é que a caixa é grande. Eu devia ter pego um pincel maior, né? Vera Lúcia Oliveira, boa noite. Boa noite, Vera Lúcia, seja bem-vinda. O que você tá fazendo? Agora eu vou colar uma folha de scrap maravilhosa, você já vai ver. Que é da Nath Caroline, minha parceira de scrap, stencil e o papel. Vou pegar, gente. Altamira Natividade, boa noite. Boa noite, Altamira Natividade, seja bem-vinda. Ó, agora do meio para as pontas, eu aliso bem, ó. Que aí eu vou empurrando a cola para a beirada. E vou tirando qualquer possibilidade de bolha de ar que tenha ficado no meio do meu papel. Sempre do meio para as beiradas. Essa espátula aqui também é da Grid, minha parceira de lixas. Mônica Carvalho, caiu ela também? Caiu? Não. Não caiu, não. Às vezes o Face tira a gente, viu? Já aconteceu comigo. Eu tô assistindo live hoje mesmo, eu tava assistindo a Danai. Do nada sai. Aí eu entrei de novo, daqui a pouco me derrubaram de novo. O gong derruba e a gente não se machuca. Ó, agora que eu tô vendo aqui a pontinha que tá meio solta, tá faltando cola. Então já tem que vir e corrigir, não pode deixar a área sem cola, senão solta na mão da pessoa, né, que comprar a placa. Então a gente tem que tomar bastante cuidado com o acabamento. Ó, arrumei um lado, agora vou arrumar o outro. Tamaria, boa noite. Tamaria, boa noite. Seja bem-vinda. Vamos lá, gente, como que tá? Não tô acompanhando o número de pessoas. Tem que passar de 150 para ter o sorteio de uma aula na comunidade. Vão cuidando aí, chamando a galera. Gente, esse papel é maravilhoso, né? Muito, muito lindo. Deixa eu tampar a minha colinha. Agora, olha só, como que tá ficando o nosso projeto. Caixa masculina de acordo com o pedido, tá? Ah, Cris, mas ficou lá em cima sem. Aqui em cima nós vamos fazer um detalhe, como diz a Carol Dias, a cereja do bolo. Nós vamos bater um stencil e aí, com textura na cor cobre, nós vamos escrever uma palavra. Não sei exatamente o quê, porque tá longe do Dia dos Pais, pensei em gratidão ou amor. Vão pensando aí numa palavra para vocês darem ideia. Bom, nós já usamos o stencil OPA 2716. Márcia Roseli, boa noite. Boa noite, Márcia Roseli. Agora vamos usar... Você pegou a tampinha, amor, da caneta?
peguei. Tira aqui pra mim, fazendo favor. Usamos o papel SD 889 e usamos o stencil OPA 2716. Agora, nós vamos usar um outro stencil, vamos colocar uma etiqueta nessa parte aqui assim, tá? Pra depois escrever em cima, olha. Tá, um tempinho pra mim. A Nazaré Rufino, que tava aí perguntando pro pincel, tá dizendo que é a primeira live que ela tá assistindo. E ela já ouviu porque a internet dela tava falhando e ela não ouviu, agora já ouviu. Ah, que bom, Nazaré Rufino. A internet tá uma loucura mesmo, né, Nazaré? Mas eu tô aqui para tirar qualquer dúvida. Márcia Roseli, boa noite. Márcia Roseli, boa noite. Francisco Gaspar. Francisco Gaspar, meu parceiro querido. Boa noite, seja bem-vindo. Olha só, esse stencil é o OPA 2424. Também é da Nath Caroline, viu, gente? Nazaré Rufino está perguntando, onde é a comunidade, Cris? A comunidade, Nazaré, ela é um grupo fechado no Facebook, é um grupo pago, então as pessoas pagam R$40 para fazer parte da comunidade, tá? Nesse mês agora, sétimo mês, quando eu divulguei, iam ter 5 aulas, 4 minhas e uma da Cibele Salles, mas agora eu tô dando um extra, que elas estão sabendo hoje, que elas terão também uma aula de mosaico, tá? Então, serão 6 aulas nesse sétimo mês. É um grupo fechado do Facebook, a pessoa paga R$40 e tem direito a todas as aulas do mês. Por apenas R$40, todas as aulas. Tá bom, Nazaré? A Tânia Nascimento, você cumprimentou? Tânia Nascimento, boa noite, minha linda. Que bom que você melhorou. Cristina Farias, boa noite, seja bem-vinda. Gente, ó, tá em 101, tem que chegar em 150 para ter o sorteio. Vamos lá, agora nós vamos fazer esse stencil. Este aqui, eu vou fazer... Vou fazer com marrom. Deixa eu pegar... Marrom não, tem que ser uma cor clara. Mudei de ideia. Deixa eu sentar de novo. Vamos fazer com areia. Tá? Por quê? Porque tem que ser uma cor que depois contraste com cobre quando nós formos escrever. Tá? Então, ó, tô posicionando bem ele aqui. Vou colocar um pedacinho dessa fita crepe. Gente, essa fita crepe da Grid é maravilhosa. Sabe por quê? Porque ela não arranca a tinta do que você tá fazendo. Vou colocar aqui para garantir que não saia do lugar. Tá? Então eu vou fazer com areia, depois vou vir em volta fazendo um sombreadinho. Vou lá. Pegar outro pituá, pegar um pituá grande. Colocar o meu isopor aqui do lado para eu gastar a tinta. Vou lá, como que eu hidrato? Molho meu dedo, coloco a água aqui e movimento o meu pincel. Tá? É assim que eu hidrato meu pituá. Do outro jeito eu faço bagunça. Então cada um vai, né, de acordo com o jeito que tem. Cada um tem um jeito pra fazer uma coisa. Por isso que eu falo, não tem jeito certo nem errado, né? Tem o jeito de cada um. Aqui acho que tá torto em cima. Pera aí, deixa eu tirar pra arrumar. O Gaspar tá dizendo que queimou a placa e passou resina. Vou passar a laca colorida ainda hoje. Oba! Aí você posta foto pra gente, Gaspar. Marilino, tudo bem? Marilino, tudo jóia. Gente, a Marilino, quem não sabe, ela faz umas rendas de biscuit maravilhosas. Solange Margarida, boa noite. Solange Margarida, boa noite. Vamos lá, galera. 106. Tem que chegar em 150 pra ter sorteio. Mesma coisa aqui da parte interna. Eu preciso de uma pintura chapada, tá? Depois eu vou dar uma sombreada nos contornos. Então não pego muita tinta. Ivanilza, vem cá, boa tarde. Boa tarde, Ivanilza. Seja bem-vinda. Ó, vou bater em toda essa parte aqui da etiqueta, tá? Marcia Roseli, de Centenário do Sul, Paraná. Centenário do Sul, Paraná. Beijos pra Centenário do Sul. Seja bem-vinda. Ademir de Souza, qual o número desse stencil? Esse aqui é o OPA 2424. É da Nath Caroline também. Igual o outro e o papel de scrap. Vou fechar minha tinta e chacoalhar. Tô
Tô fazendo o contorno primeiro para depois preencher ali o meio. Gente, pouquinha tinta, tá? Ah, mas eu quero forte. Não tem problema, você vem batendo de novo, igual eu fiz dentro. O que não pode é vir com muita tinta logo de cara. E com isso a gente vai esconder aquela sujeirinha que caiu ali, que eu não sei de onde era. Tá? Agora eu venho com mais uma batida, mais uma demão. Porque eu quero que fique um pouquinho mais forte. Então, eu não venho com bastante tinta. Eu venho batendo novamente. E desta forma aqui vai ficar bem chapado, vai ficar mais forte. Tânia Nascimento, tô desejando boa live. Deve estar saindo. Obrigado, Tânia. Gente, vamos compartilhar, chamar essa galera para passar de 150 e a gente ter o sorteio. Eu sei que vocês estão se empenhando, mas tá difícil, né? Tem que compartilhar em modo público, tá? Quem tiver dificuldade, avisa que o Marco me fala e a gente ensina como compartilhar em modo público. Porque não basta compartilhar para amigos, que aí não aparece na hora que eu for olhar. A gente pede para compartilhar porque é uma forma de divulgar os nossos parceiros, o nosso trabalho, né? Jana Silva, cheguei. Jana, boa noite, Jana. Tudo bem com você? Pronto. Agora eu não vou tirar o stencil ainda porque eu vou vir fazendo uma sombrinha de azul. Na verdade, eu queria um marrom. Meu amor, você não me dá um marrom aí atrás de você? Qualquer marrom. Primeiro que você pegar, pode ser ele. Vamos fazer um sombreadinho aqui. Marrom pode ser o marrom, porque nós temos marrom no nosso papel. Um marronzinho mais escuro. Qualquer marrom? Primeiro que você achar aí. Esse é claro. Pode ser, é mais escuro do que eu tô usando, tá ótimo. Perfeito. Ó, então o Marco pegou um marrom chamado marrom da Acrilex. Obrigado pelos coraçõezinhos. 116, gente, mais um pouquinho chega a 150. Vamos lá, para ter sorteio, são 6 aulas da comunidade. Vale super a pena, ó. Dilva Cavalcante, boa noite. Dilva, minha linda, boa noite. Ó, coloquei a tinta, vou gastar bem, mas agora eu tenho que gastar bem mesmo, ó. Tá? Pra vir só um pouquinho aqui, ó. Agora eu vou assim, ó. Só pra marcar a minha etiqueta, ó. Tá? Bem pouquinha, não pode ser muita tinta não, senão fica muito escuro. A gente quer só uma ligeira sombrinha, ó. Por isso que eu já nem tirei o stencil. Vou fazer redondo aqui na beirada, ó. Tá? Agora sim, ficou a sombra, agora eu vou tirar o stencil. Tiro a fita, né? Olha só que show que fica. Vilma Oliveira. Oi, Cris, seu trabalho é maravilhoso, parabéns. Obrigado, Vilma, muito obrigado. Olha só como que tá ficando. Eu acho que é o João, porque tá junto com o João aqui. É? A mãe da Kelly. Ah, sim, Vilma, que saudade. Olha só, gente, agora aqui dentro dessa etiqueta, a gente vai vir com essa cor para escrever um nome. Eu quero que vocês depois me deem sugestão do nome que nós vamos escrever aqui em cima. Lembrando que é uma caixa masculina, tá bom? Ó, as laterais já estão com aquarelado, tá? Aqui a frente tá quase pronta. Aqui nós já temos uma frase, casa protegida e abençoada por Deus. Ainda tem mais um detalhe aqui em cima que eu quero, além de escrever o nome, tá? Que é mais um stencil. Vou abaixar aqui. Gente, vamos chamando a galera. Deixa eu tomar um golinho d'água. Olha só como tá ficando bonito e harmonioso o nosso trabalho. Agora o stencil vai ser com a seguinte frase. Coincidências são pequenos milagres onde Deus prefere não aparecer. Esse stencil aqui, ó, vou colocar aqui embaixo. Lucy Kramer. Lucy Kramer, boa tarde.
Olha aqui, ó. Vai ser bem aqui, ó. Gente, a Lucy faz um trabalho. Eu vou até parar pra olhar pra vocês e falar. Vocês não têm noção do trabalho lindo que essa mulher faz. Ela faz umas miniaturas, ela faz cozinha, ela faz banheiro, ela faz copa, ela faz qualquer parte da casa, até a parte externa com as miniaturas perfeitas. Parecem de verdade. Coisa mais linda. Ó, então, coincidências são pequenos milagres onde Deus prefere não aparecer. Eu vou colocar a frase, mas não vou colocar esse arabesco que tem aqui em cima, olha. Tá vendo que tem um arabesco aqui em cima? Por que que eu não vou colocar? Porque eu não quero que tampe o meu balão. Então, eu vou colocar apenas a frase. Vou centralizar, ó, eu meço aqui tudo visual. Vou pegar um pedacinho de fita, aquele que a gente já tinha usado, pra não ter perigo de sair do lugar. Catarina, chamou, boa noite. Catarina, boa noite, seja bem-vinda. O pessoal está dando sugestão aqui, que você pediu? Da frase, da palavra para escrever aqui. Gratidão é o que está mais... Vai pedindo. Anotando aí, meu amor. Gratidão está mais cotado? Liberdade. Liberdade. Ó, vou pingar aqui e movimento o meu pituá para hidratá-lo, tá? Vamos lá, galera. Agora, aqui, eu acho que eu vou aproveitar esse marrom que o Marco trouxe e vou usar esse marrom para fazer aqui o estêncil, tá? Coincidências são pequenos milagres onde Deus prefere não aparecer. Tem um restinho aqui, ó, já vou pegar essa tintinha que tá aqui, ó, tá? Eu quero fraquinho, então eu vou com movimentos circulares. Vocês estão ouvindo as araras, gente? Francisco Gaspar, sugestão da palavra, vascaíno. Boa, Francisco Gaspar! Vasco! Boa, Francisco Gaspar, gostei! Gente, é uma caixa masculina, tá? Lembrando disso, porque foi um pedido na live da semana passada. Foram dois pedidos, uma caixa masculina e uma aula de pontilhismo. Pretendo atender os dois pedidos. Não sei se já vai ser na semana que vem o pontilhismo, tá? Gratidão é o que mais está pedindo aqui, né? Gratidão é o maior? É. Gratidão está na frente. Se vocês tiverem ideia de alguma outra palavra... Fé é uma palavra curta e bonita. O que vocês acham? Eu gosto de gratidão também, que foi eu que até tinha sugerido. Caiu um cabelo meu aqui, deixa eu tirar. Maria José Silva, pode colocar com carinho. Com carinho, tá aí, gostei. Aqui é um arabesco que tem na pontinha, ó, que eu tô batendo, tá? Vamos ver como que ficou, que eu fui com movimentos circulares pra não ficar muito forte. Elizabeth, perfeito. Boa noite. Boa noite, Elizabeth, seja bem-vinda. Então, ó, esse stencil aqui, gente, eu não falei a referência, porque não tem referência aqui, tá? Mas procurem com a Nath Caroline. Coincidências são pequenos milagres onde Deus não aparece. Olha só como que tá ficando a nossa caixa. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu tampar minha tinta. Patrícia Fuxiva, fé. Fé, eu gosto. Fé. Lucy Kremer tá falando fé e foco. Legal, fé e foco. Bom também. Olha só, gente, tá vendo? Tá bem no tom do balão, então não ficou chamando demais a atenção, mas a gente passa uma mensagem, né? Como faço pra comprar esse stencil, Antônia Basso? É, na descrição da live tem o contato, esse stencil é da Nath Caroline, tá? Foi dentro também, foi um stencil, ó. Casa protegida e abençoada por Deus. Bom, enquanto vocês vão decidindo aí a frase... É, eu vou fazer a parte de baixo com vocês, tá bom? Vou fazer primeiro aqui. Simone Pizzi, boa noite. Simone Pizzi, boa noite. Pizzi. Pizzi. Simone Pizzi, boa noite, seja bem-vinda. Olha, agora aqui e nas laterais nós vamos fazer rag. Rag significa trapeando, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse meu pano aqui, minha caixa já está pintada de areia. Não tá perfeita a pintura, eu já sujei com um azulzinho aqui, mas não tem problema, tá? Vou dar uma passadinha da lixa mil aqui, porque eu tô achando um pouquinho áspero. Então, ó, eu vou usar para não ter contato com poeira, olha só. A gente dá uma passadinha, é a lixa mil, ela é fininha, tá? Agora, o que eu vou fazer? Primeiro eu vou molhar o meu paninho, deixar ele molhado e torcido. Essa água tá suja, você troca pra mim, meu amor? Pega uma água limpa. E vou pegar o azul hortência. Ah, Cris Carvalho também e a G querem pontilhismo, viu? Ah, é? Tem mais gente querendo pontilhismo? Diz que ela é paciente, ela espera.
Tá certo, beleza. Olha, como que nós vamos fazer? Eu vou pegar o gel para matizar, porque agora nós precisamos que a tinta esteja molhada. Só um segundinho. Peguei o gel para matizar, porque nós precisamos que a tinta esteja molhada pra gente vir trapeando, tá? Vim com pano. Então eu vou colocar aqui na parte de trás do meu isopor o gel para matizar. Obrigada, meu amor. Meu gel tá no finalzinho. Gel para matizar. Deixa eu colocar meu pincel na água. Vou pegar agora, ó, aqui na frente de vocês para vocês verem, ó. Aqui tá minha água, né? Quem me segue sabe que eu gosto desses potões de tempero. Ó, molho. Molhei. Agora eu torço para tirar o excesso da água. Não quero derramar em volta nem na minha caixa. Ó. Torço. Por que que eu molho? Porque molhado ele faz mais dobras, mais efeito, tá? Vou deixar ele aqui do lado, ó. Aí eu vou só fazer isso aqui com ele, ó. Tá? Amassado. Então vou deixar ele aqui do lado. Minha tinta está aqui. Vou pegar um pincel grande. Grande e macio. E vou passar a tinta azul aqui. Vou vir primeiro, ó. Já vou colocar um pouco de gel aqui para que não seque. Eu vou ficar em pé, gente, que aí eu consigo fazer com mais agilidade quando eu estou em pé. Então, ó, tô passando gel para matizar aqui na caixa e vou vir com a tinta por cima, tá? Em vez de passar água, ah, mas eu não tenho gel. Manda ver com água. O negócio é a tinta não secar. A questão da água é que aí você primeiro é bom impermeabilizar a caixa com goma laca para que ela não absorva a água que a gente tá colocando nela, né? Por isso o gel para matizar. Ó, passei em tudo, agora eu vou vir com a minha tinta e vou ligeirinho passar em toda a parte de baixo também, ó. Sempre que vocês vão fazer uma técnica, se vocês não dominam ou faz tempo que não fazem, façam primeiro na parte de baixo da caixa, porque se errar, fica escondido, né? Além de ter técnicas para esconder as técnicas erradas, né? Lógico. Tá, ó, passei azul em tudo. Jane Mark, que tava hoje de consultora, falou, ai, tem que fazer uma caixa masculina, o que que eu faço? E ela veio com a ideia do couro. Quando ela falou em couro, eu lembrei do reggae. E aí falei, é essa mesma que eu vou fazer. Olha só, agora eu venho com aquele meu paninho, amasso. Deixa eu ver se vocês estão enxergando bem aí. Olha só, amasso. Tá, eu não torci ele, só amassei, ó. E com ele amassadinho, eu vou trapeando, eu vou passando o meu paninho, ó. Mariana Castro, boa noite. Mariana Castro, minha linda, tava sentindo sua falta. Boa noite. Tô tirando um pedaço de pano, depois eu tiro o paninho. Vamos lá, ó. De novo, vou virar o pano aqui, ó. Torço não. Amasso, venho. Isso aqui vocês veem sempre da Vijança em fazendo. Né? Ele gosta de fazer trapeando, só que ele faz com os tons marrons para ficar o falso couro. E eu estou fazendo aqui com azul, hortênsia, porque é a cor que nós temos no nosso papel. Tá? Então não é para torcer o pano, ó, é só para amassar. Vou passar de novo aqui que tá bem cheio d'água aqui. Ademir de Souza, como se chama essa técnica? É reggae. Significa trapeando em inglês, reggae. Vou pegar um pincel só para tirar esses fiozinhos que eu tô enxergando aqui, ó, tá? De tecido, ó. Só para tirar. Chama reggae, trapeando. Nós vamos fazer isso na lateral também, tá? Só tô tirando os paninhos aqui e aí nós vamos fazer a lateral também. Deixa eu dar uma secadinha de leve. Quando você joga o soprador, ele desmancha as bolhas, viu? Porque fica com um pouco de bolha. Gente, eu tô enxergando direito, 130, quase chegando no 150. Parece que vamos ter sorteio de uma vaga na comunidade de investidores. Continuem chamando o pessoal, compartilhem em modo público, tá, gente? Não precisa compartilhar em grupos. Ela tá Mércia aqui, não tá aparecendo que ela compartilhou. Mércia, minha linda. O Marco tá dizendo que não está aparecendo que você compartilhou. Vamos comigo, Mércia. Presta aí, amor. Vamos fazer junto comigo, Mércia.
Gente, quem não tá aparecendo que compartilhou, oi Selma Pérez, façam junto comigo agora, eu vou ensinar o compartilhamento em modo público, tá? Para não correr o risco de chegar no final da live e você ser sorteado e não poder ganhar. Aldre Herrera, parceira linda, tô fazendo a caixa que você me mandou esses dias, ó, de documentos. Cida Simas, é necessário usar gel junto? Pode ser água, só que aí você tem que ter impermeabilizado bem a sua caixa com goma laca incolor ou indiana para que ela não chupe a água. Se não tem gel, faz com água. O importante é que não seque rápido. A gel tá onde encontro? Não sei. Onde encontra o gel para matizar? É. Olha, as meninas que são minhas parceiras devem ter. A Aldre Herrera deve ter, Carol Dias deve ter, a Nath Caroline deve ter. Em último caso, usa gel de cabelo. Gel de cabelo serve também para esse mesmo efeito, tá bom? Vamos lá, Mércia. Olha, nessa tela você tá com a live, né? A Mércia e quem mais precisar. A Aldre Herrera mesmo não compartilhou ainda em modo público. Ó, toque em compartilhar. Aí ele vem essa segunda tela. Nessa segunda tela... Oi, Maria José. A Maria José tá falando que a Nath tem. Ó, vou aqui. Escrever publicação. Não precisa escrever nada. É só tocar em escrever publicação. Aí você vem aqui embaixo e olha se tá escrito público. Se não estiver, você toca que ele vai abrir uma listinha. Aí o primeiro item é público. Você escolhe público e aí vem em publicar. Tá? Dessa forma... é que se compartilha em modo público, tá bom? Vamos lá. Vamos continuar trapeando aqui, gente. Olha só. Já fizemos embaixo da caixa, vamos trapear do lado. Agora eu vou ter que erguer um pouquinho vocês, senão vocês não vão enxergar, né? Deixa eu dar uma erguidinha aqui, peraí. Não, não é aqui. É aqui. Ui. Aí, ergui um pouquinho para vocês enxergarem o que eu tô fazendo. Então, de novo, vou lá com gel para matizar, se ainda tiver. Pior que eu não tenho nem de cabelo, viu, gente? Aí vou acabar tendo que usar água. Geni Fraga, boa noite, do Rio de Janeiro. Boa noite, Geni. Seja bem-vinda. Vou esparramar o gel com esse pincel aqui. Selma Pérez. Selma Pérez, boa noite. Eliane Menezes. Não sei por que eu esparramei com esse, eu devia ter vindo. Eliane Menezes, boa noite. Menezes, ó, aí vamos com a tinta em cima do gel, já podia ter vindo com o pincel mesmo azul, não sei porque que eu peguei outro. De vez em quando tico e teco não se encontram, gente. Ó, essa ponta aqui eu não passei gel, então eu vou começar com ela para que ela não seque. Ó, peguei meu pano, amassei, coloco aqui na ponta, ele está úmido, e ó, vou girando, tá vendo? Vou girando. Não deu certo, a mestra perguntou se deu certo, não deu. O Marco tá falando que não deu, mas às vezes demora um pouquinho pra aparecer, viu, Mércia? Vou dar uma secada nesse lado. Pra poder girar. Deixa eu tirar essas pontinhas aqui de pano. Meu pano tá todo desfiado. Aí tá soltando. Eliana Barroca, boa noite. Boa noite, Eliana. Ó, só pré-sequei, tá? Não sequei bem sequinho, não. Vamos pro outro lado. Dina, SHQ. Oi. Oi, Dina. Que bom que você chegou, minha linda. Ó, agora eu vou erguer um pouquinho, porque agora ficou alta a caixa, né? É uma caixa de documentos. Vamos lá, colocar um pouquinho do gel. Daqui a pouco nem tem mais, ó. Vou esparramar com esse pincel mesmo, que a gente já vai passando a tinta com ele, tá? Ó. Se não tiver gel nem de cabelo, faz com água. Não deixa de fazer, não, porque não tem material. Vai se reinventando aí, ó. Dobrei, amassei e vou. Girando ele, ó. Girando o pano amassado. Eu não torço o pano. Isso aqui fica lindo pra você fazer o efeito de couro dessa forma. Deixa eu só dar uma limpadinha na minha mão aqui. Hoje o lencinho tá aqui do meu lado. Senão vai sujando tudo dentro da caixa que já tá pronta, né, gente? Tá, vamos dar uma pré-secada pra poder virar. Quando seca, ele só
conseguindo ver as bolhas é que tem alguém me ligando ali. Do WhatsApp ainda. Ó. Tá? Quando joga o ar quente, ele desmancha as bolhas. Agora eu preciso secar bem esse lado de cá para poder apoiar para fazer o outro lado, tá? Vou secar melhor aqui. Alessandra Rodrigues dos Santos, boa noite. Boa noite, Alessandra, seja bem-vinda. A Áurea Oliveira está falando da live dela terça-feira às 10h30. Olha aí, a Áurea tem live terça-feira às 10h30, gente, não vamos esquecer. Ela vai estar fazendo uma semana live e uma semana bazar. Ela tem MDF super em conta, mais em conta do que muita casa grande de artesanato. Tô sentindo falta da Carol Dias, que não entrou ainda, Nath Caroline. Essa Alessandra que chegou agora está perguntando o que você está fazendo. Alessandra, nós estamos fazendo uma caixa masculina. Porque me pediram na live da semana passada que eu fizesse uma caixa masculina. Então nós estamos fazendo uma caixa de documentos, tá? Vou virar meu pano, que desse lado tá muito cheio de tinta. Vou lá pro outro lado, amasso ele. E nesse momento a gente tá fazendo uma pintura chamada Rag, tá? Só que em vez de usar com marrom pra ficar um couro, eu tô usando com as cores do meu papel que tá na tampa, eu já te mostro, tá? Deixa eu ver se tá bem seco pra eu poder apoiar. Acho que dá. Achar vocês de novo. Vamos lá. Vou pegar o que tem aqui de gel pra matizar. Márcia Barbosa. Oi, Cris. Oi, Márcia. Tudo bem? Ó. Tô falando que tá acabando? Tem um guspinho. Vou colocar ele de ponta cabeça pra dar pro último lado. Agora venho com a minha tinta azul. Pego aqui no meu gel. Por que que eu tô colocando gel? Pra que não seque rápido a caixa, tá? Pra dar tempo de eu trabalhar o azul e apareceu a tinta seca do fundo, que é a areia. A tinta que está embaixo é na cor areia. Pronto, esparramei. Venho com o meu paninho amassado, coloco ele e vou girando, ó. Nazaré Costa disse que já fez essa técnica? Mas com pano molhado. É, esse pano tá molhado, Nazaré, por isso que tá ficando bolha. É que eu molhei bem no comecinho. Coloquei na água e torci. Tanto que tá ficando cheio de bolha, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem a bolha. Dá, meu amor, pra ver a bolha aí? É, eu tô olhando. Vamos ver, vou prestar atenção. Escorreu aqui. Silviane Caetano também já fez em uma caixa de vinho. Ah, é, fica lindo. Esse é outro presente bom pra caixa masculina. Caixa de vinho, caixa de relógio. Não aparece, né? Não aparece as bolhas, né? Bom, em vez de secar aqui do lado, eu vou secar lá embaixo, porque agora eu tenho que apoiar, né? Eu coloquei cores com pouco contraste, porque eu tô usando as cores que tem no meu papel. Depois eu mostro com calma como tá ficando a caixa pra vocês, tá? Valéria Malimpensa, boa noite. Valéria, boa noite. Gente, a Valéria é show de bola com gesso. Aliás, não só com gesso, ela faz umas caixas lindas também. Vamos lá, último lado. Mais um tiquinho do gel pra matizar. Se ele quiser sair, né? Valéria tá perguntando se pode compartilhar. Deve, Valéria. É bom compartilhar em modo público, porque eu vou fazer um sorteio de uma vaga na comunidade de investidores em artesanato. Aí tem que compartilhar em modo público e estar presente na sala. Eu agradeço muito o compartilhamento, viu? Olha só, passamos aqui. Esse é o azul celeste? Esse é o azul hortênsia, o celeste é mais forte. Olha lá, paninho amassadinho. E vou, tô indo daqui pra lá pra vocês poderem ver, ó. Me lembrando que o meu pano está úmido. Pronto, vou jogar direto na água meu pano, que nós já fizemos o último lado. Deixa eu limpar minha mão de novo. Marilino.
perdi um pouco. Qual cor você colocou de fundo? Azul hortência, não, areia. De fundo eu coloquei areia. Eu tô colocando pouco contraste, porque eu quero uma coisa bem suave, né? A gente tá fazendo uma caixa masculina. Mara Corrêa, boa noite. Boa noite, Mara. Deixa eu passar a mão aqui, tá escorrendo. Escorreu aqui. Escorreu aí também, meu amor? Aí, grande. Eita! Deixa eu limpar aqui o meu pano. Essa eu não vi, deixa eu dar uma batidinha de pano pra não ficar diferente, peraí. Pronto. Agora eu vou secar, vou deitar a caixa, baixar vocês de novo. Aí eu já mostro pra vocês como que está ficando, tá? É que eu quero secar pra não correr o risco de eu meter a mão e estragar. Já me traga. Gostaria de comprar guardanapos e minhas cartas. No Rio, se alguém puder indicar, agradeceria. Olha, guardanapo, eu te indico a Binha. A Binha está presente na sala. Os guardanapos dela são maravilhosos. Vou usar um agora por dentro dessa caixa. E além dos guardanapos serem maravilhosos, ela tem um preço ótimo, tá? É a Binha, ela tá aí no, na descrição do meu vídeo, depois você pega o telefone dela. Binha, se você estiver presente, pode passar o número, tá? Suzy Rodrigues, boa noite. Boa noite, Suzy. Carol Dias, vou... Aí, ó, chegou. Acabei de falar agora que eu tava sentindo sua falta. Carol. Francisco Gaspar, Cris, uma dúvida. Esse efeito poderia ser feito com saco plástico enrolado? Pode ser feito com saco plástico enrolado. Ele dá um pouquinho de diferença. Dependendo do material que você usa, dá um pouco de diferença. Mas pode ser feito sim, é uma alteração da técnica. Poderia sim. Natália Caroline. Nath Caroline. Chegou, acabei de falar, vocês estavam combinadas, né? Eu falei que estava sentindo a falta de vocês, vocês chegaram. Isabel Cristina, boa noite. Boa noite, Isabel Cristina. Tô dando uma secadinha aqui e já mostro como tá ficando. A Binha colocou aqui o telefone dela. Aí, ó, a Binha colocou o telefone dela. Anota, aí ela entra em contato que ela manda o catálogo pra vocês verem. R$1,60. Os guardanapos dela são muito, muito lindos. E a Nath Caroline, que vocês estavam perguntando dos stencils, a Nath Caroline acabou de entrar na sala também. Eranice, boa noite. Boa noite, Eranice. Ó, vou mostrar pra vocês como que está ficando o nosso projeto. A parte do reggae tá aqui, ó. Tá vendo, ó? Todo manchadinho, umas partes mais, outras menos, ó lá, ó. Nunca fica igual um lado do outro. Edna Souza, boa noite. Boa noite, Edna. Tá? Dentro tem um aquarelado e nós vamos colar esse guardanapo maravilhoso da Binha. Nós estamos fazendo uma caixa masculina. E olha a nossa tampa como que já está. Aquarelado por dentro, estêncil da Nath Caroline, que está aí na sala, casa protegida e abençoada por Deus. Aqui fora o scrap SD889, também da Nath Caroline. O estêncil aqui eu não lembro a referência, mas também da Nath Caroline, que nós vamos escrever o nome aqui. E aqui embaixo o estêncil também, ó, tá? Maribel Boaventura acha que com plástico bolha também deve ficar bonito. Todos ficam efeitos diferentes. Dá pra fazer com plástico bolha? Dá também. Fica diferente o efeito, tá bom? E Ivonete Policarpo. Ai, que legal! Ivonete, boa noite! Vão pensando no que nós vamos escrever aqui. Eu gostei do fé e foco. Carlometo, boa noite. Seja bem-vinda. Vou secar bem pra virar pra gente fazer a decoupagem do guardanapo. Ainda vamos fazer emboss. E aí estamos quase no final já. Vamos lá. Vou dar uma limpada aqui. Vou abaixar novamente, tá? Vamos fazer agora a decoupagem deste guardanapo, tá? Olha só que legal. O guardanapo tem os mesmos tons da minha tampa, do meu papel de scrap. Tá vendo? Ó, o mesmo tom do SD889, esse guardanapo tem areia,
azul claro e tem um azul um pouco mais escuro, não tem problema, tá bom? Importante que tá tudo dentro de um padrão e combina. Bom, vou pegar aqui a minha cola gel, guardanapo eu gosto sempre de fazer com cola gel. Coloco um pouquinho no dedo, ó, e faço isso aqui, movimento de pinça, né, até o dedo ficar grudento. Quando ele fica grudento, eu venho e tiro as folhas. Tirei uma, tirei duas. Olha só. Tirei duas folhas. Agora eu vou passar, deixa eu tirar daqui esse isopor, pra não fazer sujeira e manchar meu guardanapo. Vou pegar um pincel. Vou passar a cola gel aqui em todo o fundo. Deixa eu tirar uma sujeirinha que tem aqui. Vamos lá, passar a cola gel. Gente, agorinha foi o correio que veio. Eu tava doida pra ser meu novo parceiro, pra poder contar pra vocês. Vou ter que guardar essa surpresa pra mais uma semana. Tem dois parceiros novos pra serem anunciados. Um, se tudo der certo, na próxima live eu já anuncio. O outro vai demorar um pouquinho mais. Tânia Anes, boa noite. Tânia Anes, boa noite, minha linda. Seja bem-vinda. Pessoal que não compartilhou ainda em modo público, compartilhe para a gente passar de 150 pessoas na sala e sortear uma vaga na comunidade de investidores em artesanato. É um grupo fechado que vai ter 6 aulas durante este mês, uma delas aula de mosaico. Vamos lá agora com o guardanapo. Cláudia Trovão, boa noite. Cláudia Trovão, boa noite. Oi. Vou tentar ajeitar ali em cima primeiro. Puxar um pouco mais pra cá. Elisa Pereira, boa noite. Elisa, que bom que você veio, meu anjo. Boa noite. É, tá na faixa de 135 aqui. Então, tá pertinho de chegar no 150. Tem tudo pra ter sorteio. Vamos lá, pessoal. Ânimo aí, chamando as amigas, compartilhando em modo público quem não compartilhou. Agora que eu assentei o meu guardanapo, eu venho com um plástico e com as duas folhas que eu tirei mesmo, eu aliso, ó, do meio para as pontas. Sandra Lansky, parabéns, Cris, pelos novos parceiros, você merece. Obrigado, Sandra, muito obrigado, viu? Nós merecemos, né? Eu acho que a vitória eu tenho só porque vocês estão junto comigo, né? Porque Deus abençoa acima de tudo e porque vocês estão junto, né? Os artesãos não existiriam sem ter vocês, que apreciam o nosso trabalho, não é verdade? Aula da Kelly amanhã às 14 horas, ela está falando aqui. Aula da... Kelly! Gente, a Kelly amanhã faz live às 14 horas lá no Arte com Elas, né? Ó, agora eu gosto de passar uma demão de cola gel por cima, mas vou passar com pincel macio. Vocês não têm noção da quantidade de pincel que eu já sujei, gente. Mas também foram várias técnicas, né? Vilma, ó. Xavier, boa noite. Boa noite, Vilma. Seja bem-vinda. Márcia Paula, boa noite. Márcia Paula, boa noite. Aí, pessoal, 130, mais 20 pessoas e nós teremos o sorteio. 6 aulas, hein? Gaspar tá tendo problema com correios. Você tá tendo problema com correio, Gaspar? Ah, é o Rio de Janeiro, né? Aqui tá chegando normal, graças a Deus. Material preso. E outro perdido no meio do caminho. Ai, que horror, Gaspar. Tem que ver pra onde é. O meu aqui tá chegando tudo certinho, graças a Deus. A Binha também, acabou de falar aqui. A Binha também, verdade. A Binha mandou uma remessa pra mim e sumiu. O que não tá se perdendo é PAC, né? O PAC eu acho que tá vindo certinho. A Kelly tá falando que... Não sei onde você... Como você falou que vai ser a aula dela, mas ela tá corrigindo aqui, que é no grupo da Luzia Molina. Ah, Kelly, eu falei errado, desculpa.
Eu falei no Arte com Elas, não é? Gente, a aula da Kelly é no grupo da Luzia Molina, igual a do Rodrigo, viu? Fazendo arte com Luzia. Fazendo arte com Luzia Molina. Quem não faz parte do grupo, já vai amanhã ou agora à noite, pede pra fazer parte, porque senão não consegue assistir a aula, viu? Fazendo arte com Luzia Molina. E amanhã tem aula da Bruninha no Arte com Elas. Amanhã ou hoje? Acho que é hoje, né, gente? A aula da Bruninha. Márcia Paula, cheguei agora. Márcia Paula, seja bem-vinda. Mônica Marques, boa noite. Boa noite, Mônica. Vamos compartilhando para vocês assistirem depois, desde o começo. A gente fez bastante coisa hoje. Opa, vou mostrar para vocês como que ficou aqui a parte de dentro. Olha só que show esse guardanapo. Fala se não é lindo. Perfeito para caixa masculina, né? Nas laterais tá o aquarelado, né? E aqui fora, o reggae. Agora, vamos para a parte de cima novamente. E vamos à palavra. Qual é a palavra que foi mais votada? Gratidão. Ó, fé. Tem gratidão, fé. Fé e foco. Número 1, gratidão. Número 2, fé e foco. Vamos lá, vamos ver o que vocês decidem. Gratidão ou fé e foco? Vou até colocar o outro óculos para enxergar. A cola que você passou por cima dos guardanapos? Cola gel. A mesma que eu faço a decoupagem, eu passo por cima. Depois eu venho e envernizo tudo, por dentro e por fora. Ai, o preso é SEDEC, sério? E o perdido é PAC. Ai, que horror. Parece que gratidão vai ganhar. Tá um arraso, né, Jaqueline? Caixa masculina. Falta nós escrevermos fé e foco. Gratidão. Masculino eu colocava foco. Ih, tá empatado fé e foco. E com gratidão. Agora desempatou, gratidão tá ganhando. Os dois não vale. Não cabe. Fé. Tá equilibrado, gente. Fé que é pequenininho, né? Rio. Maria José. Marta de Carli, primeira vez te acompanhando. Seja bem-vinda, Marta. Beijos pro Rio Grande do Sul. Marta, compartilha em modo público para você concorrer a uma vaga na comunidade de investidores em artesanato. É um grupo fechado, pago, e vai ser sorteada uma vaga de graça. Serão 6 aulas, 4 comigo e 2. Uma com a Cibele Salles. Francisco Gaspar Vasco. Ah, Vasco. 2 votos para Vasco, Gaspar, eu e você. Fé e foco, amor e fé. Eita, gratidão ganhou, gente. Tá bom, vamos lá, vamos na gratidão. Vou pegar aqui o... Esse aqui é um squeeze, mas poderia ser aquela 3D, dimensional, qualquer nome. Deixa eu bater aqui em cima pra tirar o ar. Deixa eu trocar de óculos pra enxergar bem. Deixa eu só imaginar aqui pra ver se vai caber. Vou colocar a letra... Forma G, começando aqui. Gratidão. É, vai dar certinho se eu não fugir ao coisa. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, sai tintinha. Vai sair não? Tá entupido? É, as duas, é gratidão e fé, mas o gratidão tá falando mais. O gratidão tá um pouquinho mais votado, né? Deixa eu ver se tá saindo. Gratidão e não se fala mais nisso. Quem que falou isso? Jeangel. Jeangel, é isso aí, gratidão, vamos lá. Ó, tá saindo. Ixi, saiu um pedação aqui, peraí. Depois eu venho arrumando, viu, gente? Ó. Geni Fraga também, é a primeira vez. Geni, adorando. Seja bem-vinda, que bom que você tá gostando, fico feliz. Lembrando, quem não compartilhou ainda, de compartilhar em modo público. Para concorrer a uma vaga na comunidade. 4 aulas comigo, mais 2 aulas. Uma com a Cibele Salles e a outra é de mosaico, que eu ainda não revelei o nome. Vamos ver. O R, eu vou colocar o R de uma outra letra. Deixa eu ver. R. A. T. Dão. É. Essa letra aqui eu aprendi a fazer quando eu trabalhava na Pestalozzi.
Trabalhei 20 anos lá. Anos preciosos que me ensinaram muito. A gente alfabetizava, né, as crianças, e a letra da cartilha era essa, então a gente escrevia também com essa letra, para não causar confusão. Aumentar a perninha do A. Gente, até esqueci que eu ia fazer leilão de uma caixinha, nem mostrei para vocês, vou mostrar agora. Já era, não vou fazer leilão, só vou mostrar. Olha só. Essa caixinha, olha quanto brilho. Cheia de brilho. E nós começamos essa aqui também na comunidade, ó. Só que não deu tempo de terminar ainda. E essa placa aqui foi feita no CAD. Desculpa, não prestei atenção na conversa. Que lápis é esse? Ah, não é lápis. É o Squeeze Glitter. É uma tinta relevo, mas poderia ser de qualquer marca. É que eu tenho essas aqui porque a Glitter era a minha parceira, né? Então eu tô usando o que eu tenho. Mas poderia ser o dimensional. Cida Simas, essa aula de mosaico será em que mês? Nesse sétimo mês que nós estamos. Quem quiser entrar, gente, é só deixar o telefone aí, tá? Quem tiver interesse em saber mais da comunidade de investidores em artesanato, é só colocar o telefone aí, que eu depois chamo vocês amanhã para conversar, para explicar como que funciona. Ah, olha aí, conversando errei. Coloquei D, letra D. Mas era T, gente. Eu coloquei D. Deixa eu tirar. Tá molhado ainda, só espero que não manche. Ainda bem que o lenço umedecido tá aqui do lado hoje, hein? Que a água tá suja já. Olha só. Santo lenço umedecido. Aí. Coloquei o D em vez de T. Pronto, olha só, gente. Nem parece que manchou. Só tá úmido, né? Vou dar uma secadinha. Tá? Quem tiver interesse em saber mais da comunidade de investidores em artesanato, já tem 3 aulas gravadas, ainda tem mais 2 comigo e a aula de mosaico. É só deixar o telefone aí que a gente entra em contato para explicar o funcionamento. Valéria, uma limpeza. Essa caixa está muito linda. Tá linda, né, Valéria? Obrigado. Planejei com muito carinho para atender a pessoa que me pediu para fazer uma caixa masculina. Alguém perguntou que tinta que é essa aí, né? Deixa eu achar aqui. É dimensional. É. Tinta relevo, dimensional. Ademir do Souza, que tinta Cada é essa? marca tem um nome. Essa aqui, como é da Glitter, chama-se Squeeze, tinta relevo. Agora que vem o D. Eu tenho a tinta relevo da Acrylex, é a mesma coisa. Mesma coisa. Só que essa que eu tô usando aqui, ela é metálica, tá? É o cobre. Mas pode ser sem ser metálica. Eu gostei desse porque eu não tenho nenhuma marrom. E aqui o que combinaria seria marrom, né? Grati. Fazer a perna do dedo, virar a caixa. Então, a comunidade é R$ 40 por mês. Não tem fidelidade. Você faz um mês, não é obrigado a continuar no mês seguinte. E você não perde acesso à aula depois que termina o mês que você pagou. A cada mês eu crio um novo grupo. Deixa eu limpar aqui. Tem que abaixar essa perninha aqui que ficou alta. Vocês estão conseguindo ver? Querem que eu dê zoom? Ó, vou dar uma puxadinha pra cá, pra tirar o bico que ficou. Dão. Vamos fazer o tio, depois o ovo. Ah, Cris, eu não sei escrever assim, tenho medo. Faz com lápis primeiro, depois vem cobrindo com a textura. Ou pode escrever com caneta mesmo, né? Mas é que fica mais bonito assim, porque é mais artesanal, né? Aqui, se a gente soubesse quem vai ser o dono da caixa, poderia estar escrito o nome da pessoa. Mas como a gente não sabe ainda, gratidão. Cadê minha tampinha? Tá aqui atrás. Acho que nós terminamos. Deixa eu tirar o zoom.
Acho que nós terminamos. Deixa eu olhar só aqui e vamos ver. Eu tinha um papelzinho que eu anotei, sabe? Pra conferir se eu tinha feito tudo que eu tinha planejado, mas acho que sim, porque não sobrou material aqui em volta. Olha lá, vou mostrar pra vocês o efeito final, olha lá. Lógico que fica de trás pra frente pra vocês, né? A frase aqui é: coincidências são pequenos milagres onde Deus prefere não aparecer. Dentro, casa protegida e abençoada por Deus, cores bem claras, né? Deixa eu pegar a parte... Ah, falta o mais importante, envernizar e colar o pezinho. Envernizar eu envernizo depois, não preciso envernizar com vocês, mas o pezinho eu faço questão de colocar junto com vocês. O que que Gaspar tá falando aí? Gaspar ou Rosa? Quem tá fazendo gracinha? Gaspar, né? Esse meu parceiro, só perdoa porque ele é vascaíno. Olha, nós vamos usar este pezinho aqui quadrado, tá? Que ele é bem discreto. O Gaspar é quem é o meu parceiro de pezinhos, ele tá aí na live. Ó, como que vai ficar lindo. Eu vou colar junto com vocês, depois eu parafuso, tá bom? Vai envernizar com o quê? É, vou envernizar com um verniz geral à base d'água, que eu tenho da Glitter, tá bom? A não ser que chegue segunda-feira e eu não tenha envernizado ainda, que é difícil, porque amanhã eu já termino pra postar. Ó, vou colocar só uma gotinha da instantânea, porque depois eu vou parafusar, tá? Então não preciso nem gastar outra, porque as minhas todas eu mando parafusadas. O pessoal que comprou no meu leilão, tá recebendo as caixas, sabe que vai tudo parafusado. Deixa eu ver se tá certinho. Ui! Pessoa. Deixa eu retocar agora a cola. Vamos ver. Ai, colei errado de novo, você acredita? É que eu tô com o óculos errado. Deixa eu colocar o óculos de enxergar mesmo. Sandra, eu brigando com os óculos, Sandra. Como que é? Três óculos. Um pra enxergar de perto, outro de longe e um pra procurar os outros. Jean-Angel, que é em vós? Que você falou que ia fazer. Ah, verdade! Mas tá vendo? Eu esqueci, Gê. Era pra escrever essa frase aqui, ó. Essa frase era pra eu fazer com emboss, cobre, olha só. Mas pera aí que a gente faz em cima. Deixa eu colar os pezinhos aqui agora, que eu já... Aliás, eu vou dar pro Marco, não, senão ele vai ficar sem ler. Aí ele vai colar os pezinhos. Enquanto ele cola os pezinhos, a gente vai fazendo o emboss. Aqui, amor. Ainda bem que você lembrou, Gê. Tá vendo como que eu sou? Não tô com a minha cola aqui do lado, não sei onde que eu coloquei a cola. A cola, papel escrito que eu ia fazer. Essa frase aqui, o extenso tá até sujo ainda, tá, gente? Eu vou posicioná-lo direito pra gente bater o emboss. A Jenny Fraga fez 62 anos ontem, adoraria ganhar essa caixa de presente. Aí, pessoal, como que é o nome dela? É a... Geni? Geni Fraga. Geni Fraga, o pessoal, ó, que mora perto da Geni Fraga, fica a dica aí, ó. Ela gostou pra ganhar de presente. É, porque na verdade eu tô fazendo a caixa masculina, mas serve pra mulher, né, gente? Porque na verdade são cores neutras. Deixa eu só posicionar bem certinho, porque eu já bati o stencil, né? Pronto, tá bem certinho. Márcia Paula, pode ser com cola branca? Não, aqui é só tá fixando pra segurar, o, né? O pezinho, a gente tá colocando cola instantânea só pra segurar, pra eu mostrar pra vocês. Depois que acaba a live, eu parafuso, tá? Agora aqui, pra fazer o emboss, eu vou usar essa cor aqui que é o cobre. Cola. Aqui, desculpa. Vou usar esse tom que é cobre. Vou desligar o ventilador depois, né? Lógico. E vou usar esse aqui que é o meu refil da carimbeira incolor. Deixa eu pegar aqui. Esse papel aqui que era do stencil, eu vou colocar aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui em cima o líquido e vou vir batendo com pituá. Igual eu fiz pra colocar o tom marrom. Só que eu vou desligar o ventilador. Porque o pó de emboss é bem fininho, tá? Então, olha. Primeiro eu vou batendo aqui. Deixa eu pegar um pincel. Vou pegar um pincel macio. E vou... Davi Chance. Davi, meu querido, seja bem-vindo. Tô fazendo uma caixa masculina, tô terminando. Na verdade, eu tô voltando porque eu tinha... Já ia colocar no lugar errado, é aqui.
Nós estamos fazendo uma caixa masculina a pedido das meninas, que você sabe que elas mandam, né? Ó, vou Um pegar beijão para você que tá falando. pouquinho. Beijo para você também, Davi. Ó, e vou batendo, tá? Tô com pincel Pitoá, mas é um pincel macio. E vou colocando igual eu fiz com a tinta, de pouquinho em pouquinho, tá? Não tô nem fazendo com movimentos circulares para não correr o risco de penetrar. Porque daí na hora que eu quiser ele não vai ficar, ele vai vazar por baixo. A gente não quer que a tinta fique vazando, né? Então vamos com pouquinha tinta, pouquinho líquido, ó. Vou fazer o são e o pequenos. Vou por parte, tá? Porque senão vai secar a minha tinta. Eu poderia também pegar um rolinho e passar. Mas como ela é transparente, eu prefiro não arriscar. Assim a gente controla melhor, né? Com o pincel. Ó, foi até o pequenos, tá? Aí não vou nem tirar, vou fazer tudo logo. Porque senão, aí tem que posicionar de novo. Vamos fazer tudo. Tem que garantir que todas as partes peguem esse líquido, que é o emboss, para emboss transparente, né? O líquido. Vou batendo ali para não deixar secar. Que produto você está passando? A Márcia Beth está. Eu já mostro pra você, tá? Deixa eu fazer aqui, porque se secar não vai dar certo. Aí eu mostro. Daria pra escrever, inclusive, com esse refilzinho aqui, porque ele tem a pontinha bem fininha, olha. Daria pra escrever a palavra com ele e vir com o emboss por cima. Mas nós já colocamos textura lá em cima, né? Agora falta só aqui embaixo que eu queria e esqueci. Ainda bem que a Gê me lembrou. Tá vendo? Vocês são os amores. Viu, Gê, como você tinha que estar presente? Da rabiola. Esse Gaspar. Não, Maria Mel. A Maria Mel. Ah, é. Maria Mel também tá presente, né? Esqueci. Graças a Deus, ela tá aí a todo vapor, né, Maria? Ó, vou retocar aqui. Agora a gente vem, tira o estêncil. Tereza Araújo, primeira vez. E agora. Oi, Tereza Araújo, seja bem-vinda. Agora a gente joga o pozinho, o cobre, ó, em cima de toda a área que nós jogamos, que nós batemos o pincel. Luciana Henrique, tem brilho? Esse aqui é bem discreto o brilho do cobre. Pra ser sincero, eu nem lembro se eu usei uma vez só, faz tempo que eu não uso. Nem lembro se tem brilho, viu? Vou descobrir já já junto com vocês. Ele não fica com brilho assim, né? Só depois que mete o soprador, gente. Ó, deixa eu ver se tá tudo completo. É melhor, você pode até jogar tudo que depois você recolhe. Tudo que você gastar e não usar, acaba recolhendo, tá? Mas eu acho. Deixa eu ver aqui na beiradinha. Deixa eu colocar a bandejinha aqui. Se cair, cai na bandejinha. Tá, ó. Eu tenho mania de fazer isso aqui, dar umas batidinhas, mas não precisa, viu? Porque aquela colinha. Isso aqui é uma cola, tá, gente? É uma cola incolor pra emboss. Olha o aplicador como é fininho. Dá até pra escrever com ela. Eu devia ter feito isso, né? Ui, mas já foi. Ó, vou devolver o que eu não usei na bandejinha. Ó, só que não vai ficar assim. Pera aí que tem o grande lance do emboss. Deixa eu só tirar a tampinha aqui. Deixa, onde que eu joguei? De uma delicadeza, pessoa. Guardar o pó aqui, gente, porque isso aqui é caro. Só que dura, dura que você enjoa do bichinho. Tem que achar a tampinha depois onde que eu enfiei. Ó, você usa muitas, muitas vezes. Deixa eu colocar meu pincel na água. Olha só, agora o segredo tá aqui, ó. Quando você vem com o soprador, eu vou dar zoom pra vocês acompanharem. Aí, olha só, vamos ver se vocês conseguem ver a mágica daí, ó. Esse não tem. Ah, começou a brilhar. Vocês estão vendo aqui? Isso é uma letra C, ó.
Agora no O, ele vai aos poucos, à medida que vai aquecendo, olha lá. Não sei se vocês conseguem ver daí. Vê, amor, se dá pra ver. Ele vai mudando a cor, ó. Ele vai ficando brilhoso. Não tá dando. Que pó é esse, Adelino? É emboss. Ó. Deixa eu colocar mais perto de vocês, que eu quero que vocês vejam. Aqui vai dar pra ver bem, né? Ó, começar pelo P. Ele vai mudar de cor no P. Olha lá, agora o E. À medida que ele vai aquecendo, ele vai modificando o brilho. Agora quem não tá vendo sou eu. A galera tá perguntando, Carol, tem o pó para embóscaro? Não sei, mas olha, na descrição da live tem o nome das minhas parceiras e o contato. Eu acho que não. Esse aqui eu comprei na Loucas, na Casa da Arte também acho que tem. A Daiane Rodrigues, boa noite. Boa noite, a Daiane. Olha só, ficou lindo. Deixa eu mostrar pra vocês. Agora deixa eu erguer. Agora eu tô morrendo. Opa, deixa eu tirar, vocês enxergaram todas as minhas rugas com esse zoom. Vamos lá, o Marco já colou. Presta aí, amor. Vamos fechar para vocês verem o projeto pronto. Olha só, com o pezinho, por enquanto está colado, mas vai ser parafusado, tá? Olha a parte de cima, gratidão, coincidências são pequenos milagres, onde Deus prefere não aparecer. Dentro, casa protegida e abençoada por Deus. E, ui! E o guardanapo lindo de Calhambex, antigo. Caixa masculina, dívida paga. Espero que vocês tenham gostado, gente. Foi feita com muito carinho. Eu queria fazer uma coisa masculina, mas fazer uma coisa do jeito que vocês sabem que eu gosto, né? Eu gosto de bastante detalhe. E aí eu consegui fazer, né? Nós não atingimos as 150 pessoas. Mas vocês me conhecem, né? Meu coração é molinho, molinho, eu vou sortear mesmo assim, porque se eu não sorteasse, é como se não valesse a pena vocês estarem até o final, tá? Então eu vou sortear em consideração a quem ficou até agora com a gente, olha lá, 100 pessoas na sala. Vou fazer o sorteio, amor, se quiser ligar o ventilador pra mim. Eu vou copiar o link e vou lá no... Eu tenho que entrar no meu Face, deixa eu colocar esse óculos aqui. Compartilhar, copiar link. Agora eu vou sair do Face do Marco e entrar no meu, que senão o sorteador não enxerga. Não me enxerga. Gente, se passou fala, se passou pergunta sem a gente ver, não se preocupem, porque eu assisto a live todinha novamente e aí eu vou respondendo, tá? Pronto, tô no meu. Agora eu vou lá no Google. Assim que eu achá-lo. Achei. Vamos lá no sorteador. Já tá nele. Tá abrindo. Quatro e meia, cinco e meia, seis e meia. .com.br. Sorteia dor, faltou R. Ir. Não é possível acessar esse site? Gente, ah, eu coloquei dois com, disfarça. Não vai acessar nunca, né? www, aí, ir. Eu coloquei com duas vezes, não ia acessar nunca, né? Com certeza. Aí. Agora vamos lá. Ai, meu Deus. Aqui. Ferramentas novo. Sortear pelo Facebook. Atualizar o sorteador no Facebook. Tá indo, gente. Continuar como Cris Prado. Muito bem. Vou abaixar aqui pra vocês irem vendo a minha caixa, não a minha cara, né? Vou mostrar depois a quantidade de pincel que eu sujei, gente. Essa página sempre dá uma enroscadinha. Continuar como Cris Prado. Aê! Cris Prado Artesanatos. Vou colar o link. Colar.
validar link, visualizar comentários, tá indo, gente. Não posso encostar aqui que tá molhado ainda. Aliás, deixa eu tirar essa caixa daqui da minha frente, senão eu vou dar conta de encostar, né? Olha lá, apareceu os comentários de vocês. Vamos lá, juntos. Deixa eu dar uma erguidinha aqui. Ui, vamos lá. Cruzem os dedos, rufem os tambores. Sortear. Obrigado pelos coraçõezinhos. Eu amo, vocês sabem. Vamos ver, não apareceu, né? Expectativa. Olha só quem ganhou. Edna Souza. Edna Souza ganhou com a palavra gratidão. Edna Souza, continua aí, Edna. Vamos ver se a Edna Souza tá presente, né? Porque eu falei que tinha que estar presente. Dá um oi pra... Tá, né? Comentou no final ali, perguntando, inclusive, o que que era o pó. Ah, é, o Marco tá falando que ela no final, agora vamos ver se tá o compartilhadora, né? Eu acho que ela compartilhou. Gente, se aparecer pra vocês o oi dela falando que tá, me falem, tá? Porque às vezes não aparece pra mim, aparece pra vocês. Edna Souza, você está presente? Edna Souza... Até agora nada. Vocês viram a Edna Souza, gente? O delay tá grande, hein? Ali! Estou presente, não preciso nem olhar porque tá escrito compartilhador em cima, gente. A Edna Souza foi a ganhadora, tá bom? Tô querendo fazer mais um sorteio. O Marco tá risado. Vou repetir o sorteio. Edna Souza ganhou, vou sortear mais uma pessoa, tá bom? Repetir sorteio. Quem agora? Linda. Linda Rejane. Linda Rejane. Ah, só ganha gente que já tá lá dentro, gente. Esse sorteador tá macumunado, como que é? Macumunado, né? Deixa eu ver. Linda Rejane foi. Boa noite, o comentário. Linda Rejane ainda está aí presente? É, eu acho que não estava. Vamos ver se a Linda Rejane continua aí. A Edna Souza já ganhou. Agora vamos ver a Linda Rejane se está presente. Se não tiver, o sorteio de novo. Edna, Linda Rejane, cadê você? Linda Rejane. Apareceu? Acho que eu tô lá embaixo. Gente, fala aí se vocês verem a Linda Rejane, tá? Pra mim ainda não apareceu a Linda Rejane. Se vocês verem ela, Linda Rejane da Cunha, ganhou. Mas ela tem que estar presente. Gente, eu não tô vendo a Linda Rejane. Vou contar até 10, tá? Se vocês verem, vocês falam, ela está. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ela não está, né? Então vamos lá, vou repetir o sorteio. Repetir sorteio. Subiu. Ô, Denise Soares. Denise Soares, você ganhou uma vaga na comunidade, Denise. Vamos ver se a Denise está aí presente. O comentário dela foi boa noite. É, boa tarde. Ainda foi no comecinho da live. Ela tem que estar presente. Além de ter compartilhado, né? Denise Soares. A Denise Soares, gente, é quem vai dar uma aula para vocês aqui na live aberta de mosaico, uma coisa mais simples. E dentro da comunidade ela vai dar uma aula de mosaico também, mas aí uma coisa diferente. Denise Soares está presente. Denise Soares. Foi dormir? Vou contar até 10, gente.
Se vocês verem ela, vocês falam, tá aqui, porque às vezes aparece pra vocês e não aparece pra mim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos sortear de novo. Repetir sorteio. Maria José. Ó, Maria José Silva de Campos. Esse sorteador tá viciado. Maria José, você falou que ele tava viciado. Maria José tá aí presente, que ela acabou de falar que o sorteador é viciado. Vamos ver se você compartilhou. Maria José, eu não acredito que você não compartilhou em modo público. Tá aqui, ó, dormiu também e não tá com um compartilhador. Ah, Maria José, não creio nisso. Vou lá conferir lá no seu Face. Porque a gente combinou que tinha que ser modo público, né, gente? Copiar. Vamos lá no Face. Maria José ganhou, mas tinha que ter compartilhado. Colar, vamos ver. Tá ela aqui, que ela é meu contato. Vamos ver, ó. Vocês vão ver junto comigo se ela compartilhou ou não. Apareceu eu. Ela compartilhou. Olha só, gente, ela compartilhou em modo público. Não, ela compartilhou só para amigos. Maria José, tá vendo esses dois bonequinhos aqui, ó? Você compartilhou só para amigos. Quando tava naquela listinha, você não clicou em público. Tem que compartilhar em modo público. Mas eu vou dar um desconto, tá? E vou dar mais um mês aí para Maria José. Afinal de contas, tá até agora no fim com a gente e compartilhou, né? Só que compartilhou para amigos. Aí só os amigos dela que conseguem ver. Mas nas próximas lives só vai ganhar quem tiver compartilhado em modo público, tá bom? Até porque eu já fiz dois sorteios. Deixa eu até anotar o nome. Quem ganhou foi, além da Maria José, qual foi a primeira, amor? E a Edna Souza, né? Beleza, eu tenho contato das duas. Vou fazer contato com as duas, tá bom? Gente, muito obrigado por terem ficado até agora. Muito obrigado por terem prestigiado o nosso trabalho. Espero que vocês tenham gostado da caixa. Olha o brilho do emboss. Olha lá, dá pra vocês verem, tá vendo? Né? Tem textura em cima, textura no emboss, tá bem bacana, cheia de técnicas pra vocês, olha lá, né? Eis então promessa cumprida, caixa masculina feita. Gente, grande beijo no coração de vocês, obrigado por estarem comigo, tá? Aguardo vocês sexta-feira da semana que vem, às 17h30 também. Boa noite, que Deus. Ai, não, peraí. Quem quiser ouvir uma palavra, o Marco tá aqui, meu amor. Esqueci, você nem falou nada, vem, amor. Quem quiser, fica aí pra ouvir uma palavrinha. O Marco vai dar a palavra com vocês. Mas agora está no Ah, final. tá, tem 90 pessoas. Vou pegar ela. É. Deixa eu levantar um pouquinho aqui. Aí. Olá, tudo bem? Patrícia Fuxida, Carlometo, pessoal todo aí ainda, né? E não podemos finalizar esta live sem antes deixar uma palavra de Deus para você, né? Nós temos aproveitado esse tempo junto aqui para poder deixar no teu coração uma palavra que possa trazer um ânimo, né, para tua vida, para o teu coração, né? E nós sabemos que a palavra ela tem poder, né? E aí, quando nós declaramos a palavra, ela faz o efeito. E aí é isso que nós pretendemos quando estamos falando aqui. Deixa eu só, eu não vou tomar muito tempo, não. Eu só vou dizer para você que o profeta Isaías, ele fala no capítulo 41, o versículo 10, ele está dizendo: Não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus, eu te fortaleço, eu te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Essa é a palavra que eu queria deixar para você. Não temas, creia nisso, porque Deus está falando: Eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus. E ele está declarando aqui: Eu te fortaleço, eu te ajudo e eu te sustento com a minha destra fiel.
Fique com esta palavra, Deus abençoe. Bom final de semana para você, que a sua família possa estar reunida nesse final de semana, trazendo alegria, trazendo paz para você, amor, e todos nós possamos passar um final de semana inesquecível. Deus abençoe, fique com Deus em nome de Jesus. Amém. Amém. Ah, eu me empolguei no meu trabalho e esqueci, gente, de chamar o Marco para falar com vocês hoje. Beijo, bom final de semana para todo mundo, tá?